Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, muito boa tarde para você ligado aqui no canal do Futebol Paulista no YouTube. Eu sou o Gabriel Milani, no Detalhe da Emoção. Seja muito bem-vindo. A partir de agora, estaremos juntos acompanhando todas as emoções do jogo decisivo entre Red Bull Bragantino 2 e Grêmio Prudente aqui em Bragança Paulista. Vale a classificação para o Red Bull Bragantino 2 e vale um salto a mais na tabela para o já classificado Grêmio Prudente. Aí na tela para você as imagens do Ricardo Bueno do Tapete Verde de Bragança Paulista, o estádio Nabi Abichedi sendo devidamente irrigado nessa tarde quente. Quentíssima na cidade de Bragança, agora faltando pouco mais de 10 minutinhos para as 4 horas da tarde. Eu tô aqui com o Diego Pérez, que é quem vai ficar de olho dentro das quatro linhas, trazendo as análises e os comentários. Todos nós na direção técnica de Rafael Bueno e a direção geral de Du Lustosa, nessa super parceria entre FPF TV e Web TV Foa. Isso aqui é Paulistão Série A3 Sicredi 2024. Reta final da primeira fase, vários times já classificados e outros tantos com um olho na tela e outro na calculadora, querendo garantir a sua vaga na próxima fase. É emoção, é Paulistão Sicredi A3 2024, que você confere aqui no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, já estamos de volta, agora em definitivo aqui no Nabizão. Daqui a pouco a bola vai rolar para dar início a essa rodada de número 14. 14/15 é a primeira fase chegando na sua reta final. Rodada que acontece toda hoje, que você vai acompanhar aqui no canal do Futebol Paulista. A partida entre Red Bull Bragantino 2 e Grêmio Prudente, juntamente com outras, começando agora às 16 horas. O Sertãozinho recebe o Desportivo Brasil, o Rio Preto recebe o União Suzano, o Catanduva enfrenta o Marília às 5 horas da tarde em Catanduva e às 18 horas o Votuporanguense recebe o Lemense. 7 da noite, Bandeirante de Birigui e São Bernardo em Birigui e o Itapirense recebe a equipe do São Caetano. A Itapirense, né, a vermelhinha, recebendo o São Caetano. Tabela de classificação. Alguns já classificados, outros ainda com chance. Todo mundo de olho
nas numerações. O São Bernardo é o líder com 29 pontos, o Votuporanguense tem 28, é o segundo, Catanduva em terceiro com 27, Grêmio Prudente em quarto com 25. Esses já estão classificados. O Desportivo Brasil é o quinto com 23 pontos, o Red Bull Bragantino 2 com 21 é o sexto, em sétimo a União São João tem 19 e o Marília em oitavo também tem 19, esse é o G8 por enquanto, mas quando a bola começar a rolar já vai embolar um monte de coisa por aí, hein? O Lemense é o nono, tem 17, União Suzano em décimo tem 15, os mesmos 15 do Sertãozinho que é o 11º, Bandeirante de Birigui é o 12º com 14, Itapirense tem 13, Rio Preto tem 12, Rio Preto que é o 14º, o São Caetano é o 15º com 9 pontos e a Matonense com apenas 1 ponto já está rebaixada para a Série A4 do ano que vem. Essa é a tabela de classificação e a bola vai rolar daqui a pouquinho. Aqui em Bragança Paulista, Red Bull Bragantino 2, Grêmio Prudente, é o duelo Nona Visão. Ao meu lado, Diego Pérez, Nonabia Bichedi, para ficar de olho dentro das quatro linhas. Boa tarde, Diego. E esse jogão aí, hein? Jogão aqui no estádio Nonabia Bichedi, Gabriel Milani. Boa tarde a você, a todo mundo que acompanha, né? Mais uma transmissão aqui do Futebol Paulista, da FPF, do Canal FOA. Acompanhando esse Bragantino 2, que é o sexto colocado, somando 21 pontos em 13 jogos e buscando pelo menos um empate para se classificar à próxima fase, a fase decisiva do Paulistão, Série A. Três contra esse Grêmio Prudente. Os prudentinos chegam já classificados, contando com um dos artilheiros da Série A3, que é o atacante Maranhão. Já marcou 7 vezes e é a esperança de gol do time hoje contra o Bragantino Massa Bruta aqui no estádio Nabia Bichedi. As equipes já se posicionando para a entrada em campo e a FPF TV vai levar você para dentro das quatro linhas. Aqui você não perde nada. A bola vai rolar em Bragança Paulista, ali as duas equipes já posicionadas, tradicionais forças do interior paulista, buscando se reerguer e buscar os tempos áureos. Vamos para dentro de campo com a trilha oficial do Paulistão. Todos já posicionados, vamos então para a execução do hino nacional brasileiro. É o hino mais bonito do mundo, o hino nacional brasileiro devidamente executado em Bragança Paulista. Vamos então para as escalações das duas equipes, conhecer os protagonistas do espetáculo, novidades dos dois lados. Na tela para você o quarteto de arbitragem que vai comandar essa partida. O árbitro é Aparecido Pereira Bueno, que será auxiliado por Guilherme Holanda Moura Lima e Matheus Guilherme Bicelli da Cruz.
O quarto árbitro é Fernando Bartz Guedes. A equipe do Red Bull Bragantino 2, jovem equipe comandada pelo professor Fernando Seabra. Tem mudança, tem volta, tem saída. Vem a campo escalada com o número 1, Gustavo Reis, 2, Vinícius Lago, 3, Cauã Martins, 4, Gustavo Henrique, 5, André Cardoso, 6, Marcos Paulo, 7, para Diogo, 8, Caetano, 9, Gabriel Amaral, 10, Everton e 11, Vinícius Pereira. Caetano é o capitão e no 4-4-2 escalou a equipe o professor Fernando Seabra, que vai encarar o já classificado Grêmio Prudente, que deu trabalho para várias equipes nessa competição. O goleiro é o camisa número 1, Luiz, 26 para Jean Pablo, 22, Rafael Melhorim, 14, Félix Jorge, 27, Yuri, 30, Leokovic, 6, Caio César, 5, Potiguar, 10, Rodrigo Andrade, 37, Coutinho e 99, Maranhão. Luiz é o capitão e no 4-3-3 escalou a equipe Luiz Carlos Martins. Aí, portanto, devidamente escaladas as duas equipes, Diego Pérez pelos lados do Red Bull Bragantino 2, o Dija, importante lateral, é desfalque, entra o Vinícius Lago. E pelos lados do Grêmio Prudente, o atacante Maranhão tá de volta. Agora, com as duas escalações, o que esperar desse confronto entre Massa Bruta e Carcará, Diego Pérez? É, o Maranhão, uma volta importante aí, né, para o Grêmio Prudente. Grêmio Prudente que não tem hoje os desfalques do Rodolfo Mol e também do Wallace, mas que já vem classificado, né? Vem classificado, porém, buscando um bom resultado em Bragança diante deste Red Bull Bragantino 2, que não tem o Dija, que não tem o colombiano Rohan Caicedo, mas que tem um time buscando pelo menos um empate. Um time bem jovem, com uma média de idade do elenco de 19 anos. Alguns atletas mais experientes, entre eles, nascido em 2002, o Everton, que é o camisa 10, cumpriu suspensão na última rodada na vitória por 1-0 fora de casa diante do Marília e está de volta diante de sua torcida. O Bragantino do Fernando Seabra vai tentar um bom resultado hoje para conseguir essa classificação à fase de mata-mata do Campeonato Paulista 3, Milani. A equipe do Red Bull Bragantino 2 vai ficar de olho nos jogos de União São João e Marília. União São João que nessa rodada enfrentaria a Matonense por conta daquela história da suspeita de manipulação de resultados. O W.O. já foi dado para a equipe do União São João e o Marília joga logo mais às 17 horas contra o Catanduva. Então o Red Bull Bragantino 2 vai só querer fazer sua parte aqui, vai se concentrar só nesse momento no Nabizão para buscar a classificação. Saída de bola pertence à equipe do Carcará, que vai todo de azul atacar para o lado esquerdo da sua televisão, do seu dispositivo. Posteriormente, o Red Bull Bragantino 2, que é o Massa Bruta, é o Touro Louco, ataca para o lado direito com a sua camisa tradicional branca, calção vermelho e meião branco. O árbitro aguardando os botões cravarem-se, os ponteiros cravarem-se às 16 horas para anunciar o início da partida. Apita o árbitro, é bola rolando! Começa o jogo do Paulistão A3 Sicredi 2024. Vale classificação para o Red Bull Bragantino 2. Vale lugares mais altos na tabela para o já classificado Grêmio Prudente. É o Touro Louco, é o Carcará. É Paulistão A3 Sicredi. Vem comigo no detalhe da emoção. Já vai buscando a jogada, a equipe do Carcará lá por cima, pelo lado direito. Cruzamento na grande área, foi direto pro gol. Gustavo Reis já trabalha pela primeira vez no jogo. Cruzamento meio despretensioso, a bola tomou efeito, foi no meio do gol. Gustavo Reis deu tapa por cima, manda pra escanteio, chega assustando a equipe do Grêmio Prudente. É, o goleiro não esperava, né? Foi uma tentativa de cruzamento, a bola acabou tomando a direção ali do gol e o Gustavo Reis, muito esperto, não tentou agarrar, colocou para o escanteio. Vem a primeira bola alçada à área, Milani. Escanteio para a equipe do Grêmio Prudente, que já nos primeiros movimentos mostra que quer ir para cima. Lá vem cruzamento, vem bola para a área, sobe de cabeça a marcação, afasta o perigo, vai sobrar lá do outro lado para o Yuri. Recupera a posse de bola o Red Bull Bragantino 2 e aí acabou tocando no professor Aparecido Pereira Bueno, mas ele já pegava uma infração mais atrás na defesa da equipe do Red Bull Bragantino 2. Você que está chegando com a gente já pode participar aí no nosso chat, no nosso bate-papo, deixando o seu comentário, a sua mensagem, de onde que você nos acompanha, para quem você está torcendo.
E é claro, deixando o seu like e se inscrevendo no canal do Futebol Paulista, que leva para você ao vivo e de graça todas as emoções do Paulistão A3 Sicredi aqui no YouTube. Sai jogando o Red Bull Bragantino 2. Bola tocada na meiuca pro Caetano. É o capitão, camisa número 8. Rapaz, deu para ouvir o tapa ali, hein? Bola dividida do Caetano com o jogador da equipe do Carcará. Professor mandou seguir. E olha aí, ó, 2 minutos de jogo, já temos quase 1000 pessoas acompanhando a partida. É bom demais ter você com a gente. Vinícius Lago colocou pro Caetano, levantou na grande área, batida pro gol, pra fora! Pessoas acompanhando a partida. Resposta rápida do Red Bull Bragantino 2, a bola chegou na grande área, o Everton não pegou como queria nela, de perna canhota. Passou à direita do goleirão Luiz, quase o primeiro gol do Braga, Diego Pérez. Quase o primeiro gol, numa boa investida pelo lado direito, boa tabela do lateral, Vinícius Lago com o Caetano. Ele foi inteligente, acabou cruzando na área e livre o Everton acabou perdendo o gol, porque tinha liberdade o camisa 10 e de pé esquerdo acabou tirando muito do gol, Milani. Isso já mostra pra gente que vai ser um jogão de bola. Aumenta o volume da TV, do celular, do tablet, vem com a gente. Já vem o Grêmio Prudente com o Félix Jorge. Bola mais atrás para o Potiguar. Começa na quarta zaga com o Jean Pablo. Jean Pablo, para quem é da região Bragantina, pode ser que o conheça. Vem o Grêmio Prudente com o Rodrigo Andrade. Colocou na grande área, a bola tá viva. Afasta do jeito que deu por ali o Marcos Paulo. Volta reboteada, vai sobrar lá por cima para o Rafael. Cruzamento, Gustavo Reis! Meio que no susto pegou essa bola, desviou, mandou para escanteio. Na bola batida cruzada pelo Rafael Melhorim. Olha como ele ajeita, como ele bate essa bola. Ela quica 1 metro na frente do Gustavo Reis. Quase surpreende o paredão Bragantino. Essa bola quicada, né, na frente do goleiro, ela gera um perigo. Gustavo Reis mais uma vez, primeiro em um cruzamento despretensioso, agora em uma batida um tanto quanto despretensiosa também. Ele acabou tendo que fazer uma boa defesa para ajudar o Bragantino. Novo escanteio para a equipe do Carcará. Lá vem cruzamento fechado. Passou por todo mundo. Pelo Gustavo Reis, tinha um atacante da equipe do Grêmio Prudente por ali também. Mas a bola foi direto para fora. Tiro de meta para o Gustavo Reis fazer a cobrança. Edmilson Paes está ligado na transmissão. Lá de Mococa, São Paulo. Maurício Dias está lá no Ceará. Está em Fortaleza torcendo. Aqui na nossa transmissão, Cristiano Pereira torcendo para o Grêmio Prudente, Júlio Rodrigues, Tatiane Santos, Maurício Dias, Orlando Laureano, Marisa Porangaba. Muita gente ligada aqui conosco. Vai compartilhando aí. Quanto mais torcedores na nossa arquibancada virtual, melhor. Vem o Red Bull Bragantino 2, Vinícius Pereira. Do jeito que ele gosta, em profundidade. Volta a bola para o André. Tentou enfiada de bola para o Vinícius Pereira. Arredonda, se perdeu, fica tranquila com o Luiz. Goleirão e capitão da equipe do Grêmio Prudente. 5 minutos de jogo. As duas equipes se estudando, mas se agredindo desde os primeiros momentos. Buscando chegar no gol adversário. Promessa de um grande confronto. Luiz tenta a ligação direta na frente. Sobe de cabeça a marcação do Marcos Paulo. Coloca para o André Cardoso. Volta a bola mais atrás, de novo Marcos Paulo, colocou na frente, Vinícius Pereira de primeira para o Everton, inverteu a jogada para o Vinícius Lago. Vai se lançando para o comando de ataque, recolheu para o meio Vinícius Lago. Levanta a cabeça, achou o Caetano, bola na extremidade para o Diogo. Encosta Vinícius de novo, Caetano, de perna direita, colocou na grande área, tentou ajeitar de cabeça por ali o Everton, a bola vai sobrar para o Vinícius Pereira. Ele fez a chuveirada, Caetano subiu de cabeça, não tinha ângulo para colocar força nela, voltou no rebote, explodiu na defesa, tá viva ainda, vai brigar o Gabriel Amaral, voltou na intermediária, fica perambulando por ali, Caetano tentou, conseguiu colocar no chão, também foi pro chão, pediu a falta, o professor mandou seguir, a bola sobra com a equipe do Grêmio Prudente, na sequência tentou chegar rasgando lá o Caetano, pegou só a perna do Potiguar, fez a falta, mas já cumprimentou seu adversário, o professor sinalizou.
É, primeiramente ele acabou pedindo a falta, né, não marcada pelo árbitro, um lance considerado normal. Na sequência, o Potiguar acabou pegando a bola, tentou sair jogando, aí o Caetano foi lá, descontou, e aí sim a falta acabou sendo marcada na tentativa de contra-ataque do Grêmio. E olha o Red Bull Bragantino 2, Gabriel Amaral colocou pro Vinícius Pereira, pra fora! Chega de novo o Red Bull Bragantino 2 na roubada de bola. Eram 3 contra 2. Não sei se dava para carregar um pouquinho mais o Vinícius Pereira ou tinha o Diogo entrando mais em profundidade na grande área, preferiu arrematar, a bola se perdeu, foi fora, chegou de novo o Braga, Diego Pérez. E acho que ele fez certo, viu? A bola acabou sobrando ali na perna esquerda, até tinha a opção, mas um pouco mais difícil por dentro na tentativa de passe. E o Vinícius, que é um dos únicos que acabou fazendo todos os jogos deste Campeonato Paulista da Série A3, 13 jogos no total, tentou arriscar de pé esquerdo, pegou muito embaixo, a bola acabou saindo no gol do experiente Luiz, capitão, 41 anos, que tem uma história muito bonita no São Caetano, no Criciúma, e hoje defendendo o Grêmio Prudente. Diego Pérez está aqui com a gente hoje, de olho dentro das quatro linhas, trazendo as análises e os comentários nas imagens do Ricardo Bueno, direção do Rafael Bueno e direção geral do Dudu Lustosa. E eu, Gabriel Milani, conto a história do jogo para você. Tentava sair jogando o Grêmio Prudente, a bola voltou reboteada, fica por ali com o Caio César. Volta a bola para o Luiz. Aperta a saída de bola o Red Bull Bragantino 2, consegue sair tocando bem o Carcará. Caio César. Alçou do outro lado, bola para o Melhorin. Deixou para o Yuri. Recebe ali o Potiguar. Levanta a cabeça. Vai trabalhando bola, Jean Pablo. Passe um tanto quanto mais fraco. Vai começar de novo com o Luiz. Aí ficou apertado, tentou fazer a ligação direta no comando de ataque. Uma casquinha! Seria na frente para o Coutinho. Bem demais ali para fechar a porta na cara dele, o Cauã Martins. Lançamento na frente, a bola se perdeu. Vai voltar de novo para o Luiz, goleirão da equipe do Grêmio Prudente. Torcedor Bragantino comparece, vai chegando ainda aqui no Nabi Abichedi. E olhando para a arquibancada visitante, vemos um torcedor do Grêmio Prudente. Pegou a estrada e veio para Bragança Paulista. Um guerreiro, né, Gabriel? Pois é. Veio apoiar, veio torcer para a equipe do Carcará. Enquanto a bola vai saindo pela linha de lado, é falta para a equipe. Falta não, deu só lateral para a equipe do Grêmio Prudente, o professor Aparecido Pereira Bueno. Aí o Luiz. Sai jogando bola com o Melhorin. Na dividida com o Diogo. Bola sai pela linha de lado. Olha lá na parte alta do seu vídeo, o torcedor do Grêmio Prudente, ó. Tá lá solitário na arquibancada visitante. E a galera aqui na nossa live, o Ricardo Moreira, diz que esse aí é o Manarese, da Fúria Prudentina. Veio aqui para Bragança Paulista acompanhar de perto o espetáculo. Então tá registrado aqui na nossa super transmissão, que por sinal já passa de 1.300 pessoas acompanhando aqui no canal do Futebol Paulista. Muito bom ter você com a gente, vai curtindo, vai compartilhando, vai fazendo parte da história. Jogo decisivo. Roubada de bola do Carcará, vai levando para o comando de ataque, o passe na frente seria para o Léo Kovic, recupera a equipe do Red Bull Bragantino 2. Sai trabalhando bola a equipe do Massa Bruta, bola com o Diogo. Lá por cima vai buscando o Marcos Paulo, pela esquerda, Vinícius Pereira recebe do jeito que ele gosta. De frente para a marcação, ficou fechado, voltou para o André Cardoso. Levanta a cabeça, preferiu voltar mais atrás, buscando a jogada com o Gustavo Henrique. Dele para o Cauã Martins. Se adianta bem o Red Bull Bragantino 2 nesse comecinho de jogo. Vinícius Lago deu passe nas costas ali do Caetano. Ficou de graça para o Grêmio Prudente. Consegue sair jogando bem. Boa jogada do meia dúzia, Caio César. Volta a bola mais atrás, buscando ali o Félix Jorge. Bota a bola para a linha de lado. E a lateral para o Red Bull Bragantino 2. É interessante como adianta bem a marcação do Massa Bruta nesses primeiros 12 minutos, né, Diego? Pressiona a marcação alta, que a gente vê muito, inclusive, no time profissional do Bragantino, né? Porque é uma base do jeito de jogar da equipe do Red Bull.
Mas mesmo assim, né, a gente viu uma boa jogada por ali do Caio César, trabalhando com muita qualidade, tentando sair jogando, mas aí contou com a falta de qualidade do lateral esquerdo ali do Grêmio Prudente. 12 minutos, comecinho de partida. Caetano recebe, toca a bola mais atrás, Everton de perna canhota em profundidade para o Vinícius Lago, até tentou fazer o domínio. A bola acabou escapulindo, indo pela linha de fundo, ou linha de lado, marcou bandeira, pela linha de lado. Posse de bola para a equipe do Carcará, que vai sair jogando no comando defensivo. Cristiano Pereira, Acácio Galdino, Lucimar Moraes, Luiz Rodolfo, Ivan Martins, Marcos Rogério, muita gente ligada aqui na nossa transmissão. Recupera o Red Bull Bragantino 2, bola dividida acaba saindo pela linha de lado, 1.500 pessoas. Vamos fazer o seguinte, vamos passar de 2.000 antes do intervalo? Vai compartilhando aí, pega o link, coloca no status, coloca no story, publica nas redes sociais. Chama todo mundo, vem curtir o Paulistão A3 Sicred 2024. Toca a bola o Grêmio Prudente com o Luiz no comando defensivo. Faz o lançamento na frente, vem fazer o domínio Coutinho. Briga com a marcação da equipe do Red Bull Bragantino 2 com o Marcos Paulo. Consegue se recuperar bem o Marcos Paulo, vai para o chão e a falta em cima dele está marcada. Bom, Gabriel, registrar também, né, a presença, a gente olha aqui arquibancada, as cadeiras cativas do estádio na BBCD, com bastante presença de torcedores, mas também dos diretores, né? Tanto o administrativo André Rocha, quanto também o Diego Serri, que é diretor de futebol, presentes assistindo o jogo do Red Bull Bragantino 2. E vem o Caetano, achou o Vinícius Lago em profundidade, lá vem cruzamento no segundo pau, a bola passa por todo mundo e vai fora. Tiro de meta para o Luiz fazer a cobrança. É todo mundo de olho nessa molecada, no bom sentido da palavra, obviamente, do Red Bull Bragantino 2, que é o time sub-23 do Red Bull Bragantino, mas a média de idade é de 19 anos. Então são grandes promessas do futebol paulista, todo mundo de olho nessa rapaziada aí. E vem o Grêmio Prudente na resposta, a bola colocada na grande área, o domínio do Rodrigo Andrade na hora de bater foi travado pelo Cauã Martins. A bola sai pela linha de lado, é posse ainda para o Carcará. O jogo tá lá e cá. É um ataque para cada um. Tá amadurecendo o primeiro gol aqui em Bragança Paulista. Potiguar. Solta a bola mais atrás, buscando o Rafael Melhorim. Em profundidade, recebe o Leokovic. Caetano tentou na dividida, a bola vai sobrando por ali com o Maranhão. Deu tapa na frente o Maranhão, ganhou do primeiro, André Cardoso segura. Professor pega uma falta do Maranhão em cima do jogador do Red Bull Bragantino 2. Quase 15 minutos de jogo e o jogo, hein, Diego Pérez? Olha, Gabriel, um jogo, como você falou, muito franco, né? As duas equipes tentando atacar. É claro que o Grêmio Prudente, já resolvido, vai com mais cautela a zona de ataque da sua equipe. O Bragantino tenta sair mais pro jogo, teve mais oportunidades até aqui, mas nenhuma chance muito clara de gol, né? Por enquanto, um jogo um tanto quanto estudado aqui no estádio, na BBGD. Os dois técnicos orientando muito, principalmente o Fernando Seabra, técnico do Red Bull Bragantino, que grita muito com a equipe. Vem de novo o Red Bull Bragantino 2, Vinícius Pereira domina. Olhou para a grande área, fez que ia cruzar, preferiu recolher de perto da canhota, a bola toca na marcação. Voltou para o Everton. Lá por cima Marcos Paulo, de novo para o Vinícius Pereira. Encara a marcação do Yuri, gingou na frente dele, ficou apertado, voltou para o André. Mais atrás para o Gustavo Henrique. Colocou na frente, Diogo, girou, vai bater pro gol e a bola vai fora. De novo, chute perigoso do Red Bull Bragantino 2, Diogo recebeu, deu aquela olhadinha pro gol, bateu, a bola subiu, foi fora. E é posse de bola para o Luiz fazer a cobrança do tiro de meta. De fora da área, o arremate, pé direito, ele estava sem muita opção, preferiu o arremate, a finalização, ele já tem 3 gols na competição, tentou a finalização de pé direito, a bola acabou subindo um pouco, mas é uma boa oportunidade, né? Talvez nessa dificuldade de entrar na área do adversário, o chute de longa distância seja uma boa opção.
E vem o Carcará na resposta agora, saindo da extremidade defensiva para o comando de ataque. Bola aberta pela esquerda. Bom passe feito lá por cima do Coutinho. A batida de longe, ela passa com perigo. Tô falando que tá lá e cá. Você piscou, a bola já foi de um lado para o outro. Mais um bom arremate. Chegou bem a equipe do Grêmio Prudente na resposta. No chute do camisa número 14, o Félix Jorge. A bola se perdeu. Tiro de meta já cobrado pelo Gustavo Reis. É, uma boa finalização do Félix, né? Tentando surpreender também o Gustavo na jogada do Coutinho. A gente falou da juventude da equipe do Bragantino, mas se a gente olha a equipe do Grêmio Prudente, também tem jogadores promissores, jogadores jovens. O próprio Coutinho é um deles, né? Atacante que também tem passagem aqui na região, como você citou, o zagueiro João Paulo. Ele tem passagem pelo Atibaia, né? Então são jogadores que têm uma certa experiência, apesar da idade não ser tão avançada assim. Bola dividida, acabou pegando no rosto ali do André Cardoso. Chute forte do Potiguar. E aí prontamente a comissão técnica já vai prestar o atendimento para o camisa número 5 do Red Bull Bragantino 2. Ivan Martins, torcedor da Fanáticos do Puleiro, também está aqui no Nabizão. E a galera vem para o estádio e está com o celularzinho na mão. O pessoal está no palco do espetáculo, mas quer ficar ligado em todas as informações, em tudo que se passa dentro das quatro linhas. Então tá todo mundo aí curtindo a transmissão no canal do Futebol Paulista. Torcedores do Massa Bruta, Fanáticos do Puleiro e também Guerreiros do Leão se fazendo presente nessa tarde quente de sábado em Bragança Paulista. Bom, Milano, o André vai sendo atendido, né? Enquanto isso, o técnico aproveita para falar com seus zagueiros, né? O Fernando Seabra conversando tanto com o Cauã quanto com o Henrique também, passando aquela instrução com os zagueiros, porque nessa última tentativa levou muito perigo a equipe do Grêmio Prudente, do Carcará, tentando a finalização de pé esquerdo de fora da área. Já vai se levantando ali o André Cardoso, tá tudo certo com ele. Foi só realmente a pancada. E aí vai recomeçar a partida. Vamos chegando a 19 minutos, quase 20 dessa primeira etapa. Boas chances para os dois lados. O empate que classifica o Red Bull Bragantino 2. E o Grêmio Prudente já tem a sua vaga garantida na fase de mata-mata. Roubada de bola do Red Bull Bragantino 2, ficou pedindo falta o jogador do Carcará, o professor mandou seguir. Lançamento do Gabriel Amaral para o Diogo, perna esquerda, golaço! Gabriel Amaral que rasgou a defesa do Grêmio Prudente. Esperto Diogo dominou de perna direita, cortou pro meio de perna canhota, mandou na gaveta do Luiz. Foi na bola o Luiz, mas não achou, foi nada. Uma bela fatiada do camisa número 7 do Red Bull Bragantino 2. Inaugura o marcador do Nabizão. Diogo aos 20 minutos do primeiro tempo faz 1 pro Red Bull Bragantino 2, 0 pro Grêmio Prudente. No detalhe da emoção. O Grêmio Prudente já classificado tenta algumas investidas, Gabriel Milani, nos contra-ataques. Porém, quem propõe o jogo de fato é o Red Bull Bragantino, que já havia tentado agora há pouco na finalização de fora da área com o próprio Diogo de pé direito. Agora ele recebe uma bela assistência do Gabriel, ele que é um dos artilheiros da equipe com 5 gols ao lado do Caetano, e agora foi o garçom, rasgou a defesa como você disse, belo passe em profundidade e a qualidade do Diogo, que chega ao seu 4º gol na competição, ajeitando de pé direito, chapando de pé esquerdo na gaveta, sem chance para o experiente Luiz. Golaço, Bragantino 1-0 para a equipe do Grêmio Prudente. Um gol para brilhantar a nossa tarde futebolística aqui em Bragança Paulista.
O sol que estava castigando todo mundo até antes do início da partida, assim que o professor apitou, se escondeu. Foi generoso com todos nós aqui no Nebizão. E uma pimpura do Diogo para inaugurar o placar e cravar os dois pés do Red Bull Bragantino 2 na próxima fase, por enquanto. Tem muita coisa para acontecer ainda nessa partida. A equipe do Massa Bruta vai fazendo a sua parte, indo para cima, consegue chegar ao gol. Mas quem está acompanhando o jogo desde o começo está vendo que está lá e cá. Então é claro que o Grêmio Prudente não vai se entregar depois de sentir esse primeiro golpe. Pode ser até que tente ir mais para cima. E olha a qualidade do Gustavo Henrique, hein? Que qualidade do zagueirão. Vai levando para o comando de ataque. Bom passe para o Vinícius Pereira. Bola foi para frente. Recupera a marcação do Grêmio Prudente. Na sequência, a bola sai pela linha de lado. Ainda teve desvio no Gustavo Henrique. É lateral para a equipe do Carcará. Quase 2.000 pessoas acompanhando a nossa transmissão, hein? Olha a saída de bola errada. O Luiz fica com ela. Ai, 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 hein, Grêmio Prudente? Tentava sair tocando por ali o Rafael Melhorim. O Luiz precisou se desdobrar e ficar com ela. Tentou mandar um balão para cima do Caetano, agora o jogador da equipe do Carcará. Deu certo, a bola vai chegar na frente para o Félix Jorge. Ele domina, encara a marcação. Vinícius Lago na cobertura. Afasta o perigo, manda a bola para a linha de lado. É posse de bola para o Grêmio Prudente. É, reclama por ali o Vinícius, né? Queria a posse de bola para o Bragantino, mas claramente ele acabou tocando por último e a bola ficou para os prudentinos, né? Que tentam agora sair para esse empate aqui no estádio na BBTG, que seria muito interessante, muito importante também para a equipe do Grêmio Prudente. Lateral cobrado na grande área. Tentava dar um totozinho ali a marcação com o André Cardoso, conseguiu proteger, foi para o chão. O professor mandou seguir, a bola sobrou, afasta a defesa. Vai ficar com o Rafael Melhorim. Olha o Gabriel Amaral. Melhorim olhou para lá. Gabriel Amaral conseguiu recuperar. Vinícius Pereira pediu. Recebeu na perna canhota. Trouxe para o meio. Bateu bonito. A bola explode na marcação. Fecha a porta na cara dele. O Jean Pablo ia pintar um golaço, hein, Pérez? Ia pintar um golaço na persistência, né? A marcação alta que comentamos aqui no início da transmissão, ela se faz presente. O Bragantino tenta de qualquer forma apertar, né, para fazer o segundo gol, que daria uma tranquilidade. E agora contou com a perspicácia do Gabriel Amaral, que faz uma boa partida. Tentou o passe lá pelo lado esquerdo para o Vinícius, que eu acho que acabou sendo um pouco fominha, Milani. Ele tinha a opção de passe para o Diogo, que estava aqui pelo lado direito. Ele tentou resolver sozinho na finalização e acabou sendo travado pela defesa do Grêmio Prudente. 25 minutos de jogo. Galera tá ligada aqui acompanhando a nossa super transmissão. O Bruno Sanches da Silva tá ligado aqui com a gente, elogiando a qualidade da transmissão. Grande abraço. Vem o Carcará. Levou do jeito que deu, bola pra grande área. Afasta bem a defesa do Red Bull Bragantino 2. Volta reboteada no cruzamento, toque de cabeça para fora! Resposta do Carcará, o Maranhão tocou de cabeça, a bola ia na gaveta do Gustavo Reis. Acabou subindo um pouco mais, foi pela linha de fundo, é tiro de meta. Já vai se apresentando o Gustavo Reis para fazer a cobrança. É, não pode dar espaço para o Maranhão, que aos 27 anos vive a sua melhor fase na carreira. Ele que é bem rodado, né? Já passou por Sampaio Correia, Primavera, pelo Brasília, São Caetano, Matonense. E agora vive a sua melhor fase de fato, né? Em 10 jogos, são 7 gols. Ele é muito bom na bola aérea e acabou tentando agora de cabeça. Não chegou nem perto, né, de tentar pará-lo por ali. O Cauã quase marcou o gol de empate para o Grêmio Prudente. E aí na resposta do Red Bull Bragantino 2... O Yuri precisou fazer o feijãozinho com arroz, mandando a bola pela linha de fundo. E é escanteio para a equipe do Massa Bruta. Gabriel Alvim está lá em Santos. Está ele e o João ligado aqui na transmissão. O Celso Chiavelli, também o Assir Santana. Está ligado aqui com a gente, Cláudio Antônio. Está aqui também o William Prudentino. Todo mundo acompanhando o canal do Futebol Paulista. Escanteio pro Toro Louco. Lá vem cruzamento, vem bola pra área, Luiz. Afastou o perigo.
Tentou sair jogando por ali agora o Caio César. Bola sai pela linha de lado, teve desvio no jogador do Massa Bruta. É a lateral a ser cobrado pela equipe do Carcará. Gabriel, pois não. E quem orienta bastante ali no banco do Bragantino é o Juninho. Ele que ficou um tempo comandando a equipe após a saída do Fábio Matias, né? Que acabou saindo para ser auxiliar permanente lá do Botafogo. Bragantino contratou o Fernando Seabra, que na Copinha foi vice-campeão com o Cruzeiro. E o Fábio Matias eliminou o Bragantino na Copa Libertadores da América, sendo técnico interino do Botafogo após a saída do Thiago Nunes. O que é o futebol, hein, Milani? É uma caixinha de surpresas. Esse esporte que a gente tanto ama. Bola dividida de cabeça aqui, Vinícius Lago, juntamente com o Léo Kovic. O professor paralisou porque tem um jogador da equipe do Carcará caído ali dentro do grande círculo. E vai precisar receber atendimento. São 27 minutos desse primeiro tempo. Você ligado aqui na nossa super transmissão, curtindo Red Bull Bragantino 2 e Grêmio Prudente. Daqui a pouquinho, às 17 horas, começa Catanduva e Marília. 18 horas, Votuporanguense e Lemense. 7 da noite, Bandeirante de Birigui, São Bernardo e Itapirense, São Caetano. Rodada de número 14 é a penúltima. Enquanto a gente vê aí o belo gol marcado pelo Diogo, o árbitro paralisa o jogo para dar aquela hidratada nos atletas. E a gente também aproveita para tomar aquela aguinha. Diego Pérez, 28 minutos, 1-0 para o Massa Bruta. E um bom jogo, né? No estádio na Bia Bichedi, das duas equipes. O Bragantino, claro, prezando o resultado, acaba sendo um pouco mais, mas dá pra notar o porquê o Grêmio Prudente é o quarto colocado da competição, né? Porque vai pra cima, tem qualidade, tem um bom centroavante, que é o Maranhão, consegue sair jogando. Bons jogadores jovens, né? Como nós dissemos aqui, das duas equipes, o Bragantino tem por premissa jogadores mais jovens. Essa equipe tem uma média de idade de 19 anos, mas mescla legal e tem uma idade legal também a equipe do Grêmio Prudente. A gente vê o Léo Kovic, o Caio César, o Coutinho, jogadores ali na base de 24, 23 anos, que tem muita qualidade. Quando sai pro ataque, leva perigo ao gol do Gustavo Reis. Agora, destacar a qualidade do Diogo, né? Porque por mais que o passe do Gabriel foi muito bom em velocidade, quebrando linhas, rasgando a marcação do Grêmio Prudente, ele tem uma tranquilidade para ajeitar de pé direito e chapar de pé esquerdo que é muito difícil se ver, né, Gabriel Milani? E chapou muito bem. O Luiz é um goleiro experiente, ele estava bem posicionado, mas não conseguiu chegar na bola. Golaço de fato que acaba dando a vitória parcial ao Bragantino por 1-0. Estamos aí aos 29 e essa parada técnica com 32 graus, amigo, é bom demais. 32 e o sol voltou, hein? A gente falou que ele foi generoso conosco, acho que ele deu uma descansadinha. Já voltou a brilhar forte aqui em Bragança Paulista. Genival Roberto Alves está ligado na transmissão. William Prudentino, Cláudio Antônio. Está aqui a Luana Lima Silva Calhabel, torcendo para o Carcará, juntamente com o Alisson Vanderlei, lá em Prudente. Galera de Prudente acompanhando aqui a transmissão, que quase está chegando em 2.000 pessoas. Compartilha aí mais uma vez, a gente passar de 2.000 torcedores. Aqui também o Luiz Rodolfo torcendo para o Massa Bruta. Toda a torcida curtindo a nossa super transmissão. Bola rolando. Aí trabalhando o Red Bull Bragantino 2 no comando defensivo com o Gustavo Henrique. Levanta a cabeça, sai jogando, buscando o Marcos Paulo pela esquerda. Vinícius Pereira disparou, bola por cima, vamos ver se consegue ficar com ela. Deu um toque de cabeça, conseguiu o cruzamento, passou pelo Gabriel Amaral, vai voltar reboteada. O toque de primeira, a bola acaba tomando proporções indevidas e sai pela linha de lado. E arremesso manual para a equipe do Grêmio Prudente. Já vai se apresentando ali para fazer a cobrança o Félix Jorge. O professor disse que é alguns passinhos para trás. Olha o Caetano, recupera a posse de bola para o Massa Bruta. Recebeu ali o Everton, lançamento, Marcos Paulo invadiu a grande área, bateu cruzado, Luiz, tem sobra, Diogo, pelo amor de Deus, para fora!
Tava ele a bola e o gol, teve a chance de fazer o segundo, pegou por baixo, a bola subiu, foi fora. Perde uma chance incrível, massa bruta, Diego Pérez. Era para igualar na artilharia, né? Para dar tranquilidade ao Bragantino na partida. Ele chegaria ao seu quinto gol na competição. A bola acabou reboteada pelo goleiro e ele tava cara a cara. Ele tentou pegar na cara dela, para ser bem redundante, né? Tentou pegar na veia, mas acabou pegando muito embaixo e ela acabou saindo. Se tivesse a mesma tranquilidade do gol, de ter dominado, ter ajeitado, ele tava sozinho, poderia ter feito gol com mais tranquilidade, mas perdeu uma chance de deixar o jogo mais tranquilo para o Red Bull Bragantino, Milani. Vem o Grêmio Prudente na resposta. Grêmio Prudente tomou o gol, mas não parou de ir para cima. Vai tentando investir, vai tentando passar pela marcação do Red Bull Bragantino 2, que está de fato bem adiantado, é verdade. Mas o Carcará tenta ali alguma estratégia, de repente de ligação direta, para tentar chegar no comando de ataque. Gustavo Reis vai tentando sair jogando aqui pela direita com o Cauã Martins. Bola vem tocada na meiuca para o Gustavo Henrique. Tem calma para sair jogando o time do Fernando Seabra. Até agora há pouco estava ali enérgico à beira do gramado, mas agora foi pegar o seu bloquinho de anotações o professor da equipe do Red Bull Bragantino 2. E o Luiz Carlos Martins está um tanto quanto mais tranquilo na partida, mesmo perdendo por 1-0. Recebe Vinícius Lago. Ficou apertado, volta a bola mais atrás com o Gustavo Henrique na quarta zaga. Achou por aqui o Cauã Martins de novo. De três dedos, bola pro Vinícius Lago. Colocou linha de fundo pro Caetano, pedalou para cima da marcação. Conseguiu evitar o cruzamento o jogador da equipe do Carcará. Vinícius Lago. Lá vem cruzamento, quem é que chega? Tentou dominar o Gabriel Amaral, a bola sobrou. Opa! A bola vai sobrar com o Diogo de novo. O pessoal ficou pedindo um puxão, o árbitro mandou seguir. Caetano levantou na grande área, afasta a defesa do Grêmio Prudente. Rafael Melhorim manda a bola para longe. Vai sobrar na frente com o Maranhão. Conseguiu dominar o Maranhão. Encara a marcação. Cruzamento, boa triangulação, bola na grande área. Léo Kovic tentou o cruzamento, fez o corte, a marcação e ela vai fora. É escanteio. O pessoal ficou pedindo um puxão na camisa do Gabriel Amaral ali, Diego Pérez. Professor mandou seguir, na sequência o Grêmio Prudente chegou, hein? É, o Grêmio Prudente, que assim como o Red Bull Bragantino, também é uma equipe nova, né, no cenário do futebol paulista, fundada lá em 2005, acabou retornando em 2012. Esse atual time vai tentando reconquistar o seu espaço no cenário do futebol do interior paulista, do futebol paulista, e vai tentando agora, né, nesse cruzamento, o empate para quem sabe chegar melhor no segundo tempo. Olha a bola levantada, Gustavo Reis dá um soco nela, a bola desvia, sai fora, escanteio. Ficou sentindo alguma coisa no estômago ali o paredão da equipe do Massa Bruta. E é novo tiro escanteado para a equipe do Carcará. 34, quase 35 minutos. Diogo marcou para o Red Bull Bragantino 2 aos 20 minutos da primeira etapa. Como destacava aqui o Diego Pérez, esse Grêmio Prudente que a gente conhece, com essas cores, com essa forma, surgiu em 2019. Após uma reestruturação administrativa e também com aquele grande apoio popular para escolher novo escudo, novo mascote, enfim, toda a roupagem nova do time, aí sim a equipe retomou as atividades e hoje é esse Grêmio Prudente. Olha o cruzamento, toque de cabeça, afastou a marcação, tem sobra, o giro, a batida para o gol. Explode na marcação do Massa Bruta, volta para o Diogo. Tentou colocar na frente, bola tocada por aqui com o Caio César, foi pro chão e é falta em cima dele. Fechando o tempo por ali, agora o Caetano ficou com a bola. Jogador da equipe do Grêmio Prudente chega dando aquela encarada. A turma do Deixa Disso chega por lá também. Era o Félix Jorge que veio falar aqui com o Caetano. O Caetano só observou e agora o professor chama os dois para aquele tete a tete, Diego Pérez. É, de uma falta um tanto quanto normal ali no Caio Jorge, né? Uma falta que foi bem marcada, inclusive, pelo árbitro Aparecido. O Caetano chegou por trás, fez a falta, mas uma falta normal. Aí não gostou muito da entrada o Félix Jorge, chegou ali, deu aquela encarada no Caetano. A turma do Deixa Disso também chegou rapidamente. E aquele bolinho que foi rapidamente formado já foi apartado. Jogo que segue, Gabriel Milani. Vem o Rodrigo Andrade.
Foi pro chão, pediu falta e a falta veio. Tenta se acender um pouco mais no jogo a equipe do Carcará nessa reta final de primeiro tempo. E o jogo ficando bastante truncado. Tava lá e cá desde os primeiros minutos, boas chances para os dois lados. A gente vai rever no intervalo da partida com toda a análise do Diego Pérez daqui a pouquinho. Mas ainda temos cerca de 10 minutinhos mais acréscimos na primeira etapa para ver se alguém apronta mais alguma coisa. Vai ter bola levantada para dentro da grande área do Gustavo Reis. Boa chance da equipe do Grêmio Prudente. Dois jogadores na barreira, coloca o goleirão do Massa Bruta. Um, dois, três, quatro, cinco carcarás dentro da grande área. E mais três ali, próximos à meia-lua. Esperando o rebote, o Yuri. Vamos ver o que é que vai aprontar agora o levantamento lá pela direita. A bola vem fechada, Gustavo Reis. Dá um soco na cara dela, afasta o perigo parcialmente. Vinícius Pereira. A bola vai sobrando com o Yuri. Deu tapa na direita. Trouxe para o meio, escapuliu do primeiro, saiu do segundo, botou na grande área. O toque de cabeça para o gol, para fora! Boa jogada do Grêmio Prudente, que não se entregou não, hein? Mesmo depois de tomar o golaço, foi para a grande área. O Coutinho resvalou de cabeça e o Jean Pablo estava próximo por ali também. Chegou a equipe do Grêmio Prudente. Quase, quase o gol de empate e tiro de meta pro Gustavo Reis, Diego Pérez. É, na primeira bola afastou legal ali o Gustavo Reis na sequência. Boa finalização de pé esquerdo do Coutinho, que aparece muito bem pelo lado direito, né? Ele consegue abrir bem pro pé esquerdo, finaliza bem. E tem que tomar cuidado o Bragantino, principalmente por esse lado direito do Grêmio Prudente, que é muito forte na fase ofensiva e vai gerando perigo tentando esse empate. Seria muito bom para consolidar esse bom desempenho da equipe que vem de duas derrotas, um jogo que acabou sendo adiado por conta do que você já disse lá no começo da transmissão, né, uma suposta manipulação de resultados da equipe da Matonense. Tá tentando ainda junto à federação o resultado de WO, né, a equipe do Grêmio Prudente. Vamos ver a resolução, mas está fazendo um belo campeonato e tentando esse empate diante do Red Bull Bragantino, que vai se segurando agora. O Gustavo Reis, para terminar, ele salvou o Bragantino na última rodada, né? Porque o Bragantino venceu por 1-0 e no último minuto ele acabou pegando um pênalti. Belo campeonato do goleiro. Com esse resultado, o Red Bull Bragantino 2 está indo a 24 pontos, pulando para a quinta colocação, e o Grêmio Prudente ficando em quarto com os mesmos 25. Então, as equipes vão para a última rodada tentando melhorar sempre a sua pontuação. Mas, claro, todo o restante da rodada que hoje vai até às 7 horas da noite pode mudar muita coisa para as equipes que vão ter a grande decisão na próxima rodada, que acontece no próximo sábado. Vem o Carcará, bola levantada aqui para o Félix Jorge. Tentou o cruzamento, ela se perde e vai fora. Ficou pedindo um desvio ali o Félix Jorge, mas a bola saiu direto para fora. Tiro de meta para o Gustavo Reis. E eu tive a impressão de escanteio, viu, Milani? Tive a impressão de escanteio, o árbitro acabou marcando o tiro de meta. É um lance difícil, inclusive, né? Mas no carrinho a bola acabou resvalando um pouco ali no Vinícius Lago e saiu para o escanteio. Reclamou ali com convicção o jogador do Grêmio Prudente, que já foi o Grêmio Barueri. O Sertãozinho está vencendo o Desportivo Brasil por 1-0 e o Rio Preto está empatando com a União Suzano. São os resultados parciais. Vamos ver o Red Bull Bragantino 2, lá por cima pelo lado esquerdo, bola tocada para o Marcos Paulo, chega no meio com o Everton. Em profundidade para o Vinícius Lago, colocou para o Caetano dentro da grande área, Caetano recebe, Vinícius Lago de novo, levou para o fundo, tentou o cruzamento por baixo, fez o corte Félix Jorge, linha de fundo, é escanteio. Escanteio para o Bragantino, tentou com o Vinícius pelo lado direito, foi travado pela defesa do Grêmio Prudente, agora vai tentar na bola aérea, já se prepara por ali o camisa 10, o Everton. Vamos ver, os zagueiros já estão por lá, tanto o Gustavo Henrique quanto o Cauã Martins também. Escanteio para a equipe do Red Bull Bragantino 2, já vai se preparando ali o Everton. Vai ter bola levantada para dentro da grande área do goleirão Luiz. Lá vem cruzamento fechado, toque de cabeça, não pegou em cheio na bola o zagueirão do Massa Bruta, o Gustavo Henrique. A bola saiu pela linha de fundo, é tiro de meta.
parece que sentiu alguma coisa na perna direita ali o Luiz. Enquanto a gente revê o lance, ó, foi com tudo pra bola o camisa número 4, Gustavo Henrique. E o Luiz vai precisar receber o atendimento. Não foi convicto, né, Milani? O Gustavo, se ele vai um pouco mais convicto na bola, facilmente faria esse gol, porque ele chegou livre de marcação. Uma falha do sistema defensivo nesse cruzamento, na marcação do Grêmio Prudente. Com muita facilidade, o Gustavo chegou na bola, mas eu acho que ele foi um pouco convicto, desacreditado, e não pegou em cheio para fazer o gol, né? E acabou se lamentando bastante. Esse zagueiro, que foi revelado pelo Corinthians, era da base pelo Corinthians, o Bragantino fez a contratação dele ainda na base, quando ele acabou entrando em um litígio de continuação de seu contrato com o Timão. Aí o Bragantino aproveitou a oportunidade, adquiriu ele que constantemente faz treinamento com o time profissional comandado pelo técnico Pedro Caixinha. Mais de 1.900 pessoas na nossa transmissão, hein? Falta pouco. Temos aí mais 3 minutinhos para os 45, mais os acréscimos que vai dar o professor Aparecido Pereira Bueno. Dá pra gente passar de 2.000, hein? Só pra gente ficar feliz aqui na nossa super transmissão. 42,5. O Red Bull Bragantino 2, que venceu aqui em Bragança Paulista, São Caetano, duas rodadas atrás, tinha simplesmente três pedreiras pela frente. Marília fora, Grêmio Prudente agora aqui em casa, e na última rodada o São Bernardo, já classificado. A equipe conseguiu a vitória contra o Marília fora de casa, vai vencendo o Grêmio Prudente e garantindo a sua classificação. O Grêmio Prudente conseguiu a classificação e aí começou a passar por uma oscilação, né? Vem de dois jogos sem vencer e agora vai conhecendo mais uma derrota aqui em Bragança Paulista, mas já tem o seu lugar garantido na próxima fase. Só que a tal da fase mata-mata é outro campeonato, meu amigo. Aí é quem perdeu tá fora e o negócio se complica. Vem o Red Bull Bragantino 2 pro ataque, a bola ficou por ali no Everton. Foi pro chão, pediu a falta veio. É posse de bola para a equipe do Red Bull Bragantino 2. Everton que está voltando de suspensão, né? O camisa 10, atacante que também já foi utilizado no time profissional do Bragantino. Bragantino que vai tentando essa classificação à Série A3. Como você disse, Milani, não começou tão bem assim no campeonato, mas até que faz uma boa campanha, né? A campanha do Grêmio Prudente é melhor, é uma equipe mais experiente, mais concisa, tem no seu técnico de 68 anos muita rodagem, porém o Bragantino vai com 6 vitórias, 3 empates, 4 derrotas, marcou 24 gols, acabou sofrendo 17, tentando essa classificação à próxima fase, seria muito importante para essa equipe que é bem jovem. Próxima fase que serão aí em jogos de ida e volta, até a grande final. Os 8 classificados avançam para a próxima fase. E no sábado que vem conheceremos todos eles. Falta para o Massa Bruta. Bola rolada, batida por baixo. Acabou ficando ali na marcação. Tentou o arremate o Vinícius Lago. E vem para a equipe do Red Bull Bragantino 2. Vinícius Pereira levou para a linha de fundo o cruzamento. Gabriel Amaral acabou saindo da bola. Vai sobrar ainda com o Caetano. Tentou dar o tapa na frente. A bola tocou no próprio jogador do Braga 2, o Everton. Bola tocada, tentou ali o Everton, recupera o Carcará. Rodrigo Andrade tentou a jogada, a bola explodiu no camisa número 5, André Cardoso, vai voltar com o Luiz. 3 minutos mais de acréscimos. Deu o professor Aparecido Pereira Bueno, vamos até 48. Nesse primeiro tempo. Bom tempo de acréscimo, viu? Porque a partida pouco parou com bola rolando, apenas na parada técnica, né, Milani? Que se fez muito importante por conta do calor, mas acabou indo muito bem no tempo acrescido aí o juiz Aparecido, porque realmente, né, a partida parou muito pouco, 3 minutos é o suficiente. E vem o Red Bull Bragantino 2 ainda tentando uma última investida nessa primeira etapa. Bola tocada por aqui com o Diogo. Recebe de novo o Diogo, chega para jogar com ele ali no meio. O camisa de número 7 do Red Bull Bragantino 2. Começa com o Gustavo Reis.
Sai jogando lá por cima com o Cauã Martins. Não tem pressa nenhuma, equipe do Red Bull Bragantino 2. Gustavo Reis agora faz o lançamento lá por cima. O toque de cabeça do Everton. Ela vai ficar tranquila, calma e sossegada pro Luiz. Camisa número 01 da equipe do Grêmio Prudente. De perna direita fez o lançamento, subiu o Maranhão, tocou de cabeça, vai se oferecer pro Léo Kovic, saiu Gustavo Reis, mas já pegava impedimento o Matheus Guilherme Bicelli da Cruz. O Gustavo Reis saiu, acabou pegando ali o Léo Kovic e o professor já havia marcado o impedimento. Impedimento assinalado e olha, salva o Bragantino esse impedimento. Porque seria expulso o goleiro do Bragantino, ele acaba cometendo a falta no Léo Kovic. Após a casquinha do Maranhão, ele sairia cara a cara com o goleiro, que acabou sendo precipitado também, né, na saída ali. Tinha zagueiro que poderia chegar no lance, principalmente o Cauã e o Gustavo. E aí ele acaba cometendo a falta, seria expulso se o lance prosseguisse e o atacante não tivesse, né, em condição de impedimento, mas foi uma jogada muito interessante nessa bola aérea que deixaria a equipe do Grêmio Prudente muito confortável em um segundo tempo com o placar empatado. Já estamos nos últimos 30 segundos do tempo proposto pelo professor Aparecido Pereira Bueno. Red Bull Bragantino 2 vai tentar segurar essa bola no comando de ataque. E vamos nos encaminhando já para o intervalo da partida. Recupera ainda o Braga 2, a bola dividida na entrada da grande área. Vinícius Pereira acabou sentindo por ali, vai sobrar do outro lado com o Yuri. Conduz a equipe do Carcará ainda para tentar o último respiro. O árbitro olha para o relógio, o lançamento de uma extremidade é outra. No momento em que apita Aparecido Pereira Bueno. Fim de papo no primeiro tempo. Um para a equipe do Red Bull Bragantino, 2, gol marcado pelo Diogo aos 20 minutos da primeira etapa, 0 para o Grêmio Prudente, Diego Pérez. A torcida aplaude, né? O Bragantino foi muito guerreiro nesse primeiro tempo, realmente buscou o resultado, buscou essa vitória parcial, tentou chegar ao segundo gol. O primeiro gol foi um golaço, né? Uma jogada muito bem trabalhada, desde a assistência do Gabriel Amaral, que geralmente é o artilheiro, hoje foi o garçom, e a boa finalização de pé esquerdo, uma chapada com muita qualidade do Diogo. A equipe do Grêmio Prudente fazendo a sua, tentando chegar nos contragolpes, nos contra-ataques, contando com o seu bom centroavante, que é o Maranhão, mas não conseguiu esse gol de empate e acaba saindo com a derrota nessa primeira etapa. Primeiro tempo se encerrou por aqui em Bragança Paulista, também vai se encerrando lá em Sertãozinho. Sertãozinho faz o segundo, vai vencendo o Desportivo Brasil por 2-0. O Rio Preto vai empatando com o União Suzano em 0-0. Daqui a pouquinho, 5 horas, começa Catanduva e Marília lá em Catanduva. 6 da tarde, Votuporanguense e Lemense. 7 da noite, mais duas partidas, Bandeirante de Birigui e São Bernardo, e Itapirense e São Caetano, para encerrar a rodada de número 14 da primeira fase do Paulistão A3 Sicred 2024. Rápida parada, a gente vai tomar aquela aguinha, dar uma descansada e já já o intervalo com todos os melhores momentos na análise do Diego Pérez do que foi essa primeira etapa aqui em Bragança Paulista. 1 para o Red Bull Bragantino 2, 1 para o Toro Louco, 0 para o Grêmio Prudente, 0 para o Carcará. Paulistão A3 Sicred 2024 é aqui no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicred. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show.
Sicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, intervalo de jogo aqui em Bragança Paulista. Um para o Red Bull Bragantino, dois, gol marcado pelo Diogo aos 20 minutos. Zero para a equipe do Carcará, o Grêmio Prudente, ao fim de 45 minutos em Bragança Paulista. Todo mundo quer saber da classificação, principalmente quem está ali em sexto, em sétimo, em nono, em décimo. Um olho na tela e um olho na calculadora. Situação é a seguinte: o São Bernardo, líder, já classificado, tem 29. Votuporanguense é o segundo, tem 28. Catanduva é o terceiro, tem 27. O Grêmio Prudente é o quarto, com 25. Red Bull Bragantino 2 é o quinto colocado, vai chegando a 24 pontos. O Desportivo Brasil é o sexto, com 23. União São João é o sétimo, com 19. 19 também tem o Marília, é o oitavo colocado. O União Suzano é o nono, com 18. Sertãozinho é o décimo, também com 18. Lemense tem 17, é o 11º. Bandeirante de Birigui, com 14 pontos, é o 12º. A Itapirense, 13 pontos, em 13º. 14º, Rio Preto, tem 12 pontos. E o São Caetano tem 9 pontos, é o 15º. A Matonense, já rebaixada, 16 pontos. Essa é a classificação momentânea. Essa é a rodada de número 14, que a gente já passou aqui para você os resultados momentâneos e os jogos que acontecem a partir de daqui a pouco. No próximo sábado, dia 23, às 3 horas da tarde, todos os jogos da rodada acontecendo ao mesmo tempo, como é na Série A1 também do Paulistão. O São Caetano recebe o Sertãozinho, o Desportivo Brasil recebe o Bandeirante de Birigui, o Grêmio Prudente recebe o União São João, o São Bernardo recebe o Red Bull Bragantino 2, União Suzano recebe a Itapirense, Matonense e Rio Preto é o jogo que está marcado, claro, envolvendo a situação da Matonense, Marília e Votuporanguense se enfrentam em Marília e o Lemense recebe o Catanduva. Tudo isso no sábado, dia 23, às 3 horas da tarde. Por aqui, 1-0 para o Massa Bruta. Você vai ver aí os melhores momentos com a análise e os comentários de Diego Pérez. Diego, um belo gol do Diogo, vai dando resultado parcial na partida até aqui. É verdade, Milani, vai dando resultado parcial. A equipe acabou sendo superior à equipe do Grêmio Prudente, né? O gol do Diogo acabou coroando o bom primeiro tempo do Red Bull Bragantino, mas devemos pontuar que o Grêmio Prudente não deixou de jogar, né? Apesar da quarta colocação, da classificação já garantida, foi pro jogo, saiu em algumas investidas e deu muito trabalho para essa equipe do Red Bull Bragantino 2. Esse gol do Everton foi perdido, né? Porque ele chegou cara a cara, de pé esquerdo, tinha oportunidade da finalização e acabou pegando mal na bola. Agora, a equipe do Grêmio Prudente chegou em alguns lances a incomodar muito Gustavo Reis, que é uma promessa, é um bom goleiro, um goleiro que também já faz trabalhos individuais, trabalhos com a equipe profissional, com o Cleiton, com o Lucão, os goleiros do Red Bull Bragantino, e é visto como uma das promessas aí da base do Red Bull Bragantino. Eu diria que o destaque foi esse cara, né? O destaque do primeiro tempo, o Diogo Oliveira, o Diogo camisa 7, porque ele foi quem mais tentou com qualidade. O Caetano tentou, o Vinícius tentou, mas quem tentou com mais qualidade realmente
foi o Diogo. Primeira finalização de pé direito que levou perigo e essa segunda finalização nesse golaço de pé esquerdo após bom passe do Gabriel Amaral. Ele ajeita e dá aquela chapada de qualidade que aí é difícil, né? Eu acho que nenhum goleiro chegaria nessa bola no estádio na Biab Chedi, nem o Luiz, que é um bom goleiro, um goleiro experiente de muita história no São Caetano, principalmente em campeonatos paulistas, também no Criciúma, nos campeonatos catarinenses e agora jogando pelo Grêmio Prudente. E depois o próprio Diogo, ele teve a chance de fazer o segundo, né? Mas acabou pegando muito mal. Ele tentou pegar na cara da bola, aquela bola na veia, mas acabou jogando longe. E esse princípio de confusão sem necessidade nenhuma, né? Sem necessidade nenhuma, um jogo tranquilo para a arbitragem, que há de se destacar, Milani, um jogo muito bem controlado pelo Aparecido, árbitro da partida. Ele acaba fazendo uma grande partida, sabendo conduzir muito bem, marcando bem as faltas, sempre em cima do lance também, nenhuma polêmica sobre a arbitragem na partida. Uma partida muito tranquila e muito gostosa, né? Porque ela está franca, ela está limpa, uma partida rápida, de intensidade, de movimentação. Então tá sendo muito legal acompanhar essa partida hoje aqui no estádio na Biab Chedi. Muito bem, as duas equipes se preparando para a volta para essa segunda etapa. A rapaziada tá ligada aqui com a gente, acompanhando a nossa super transmissão. Aqui o Davi Clash tá pedindo pro Luiz Carlos Martins colocar o Gabriel, camisa de número 3. Cláudio Antônio tá ligado aqui. O Lucimar Moraes falando para colocar o Madalena. A galera resenhando aqui na nossa, na nossa arquibancada virtual, nosso bate-papo é bom demais. Ter essa resenha da galera conversando, dando pitaco, cornetando, mantendo todo o respeito, é claro. É bom demais ter a torcida aqui na nossa super transmissão. Galera que está desde o começo da transmissão está aqui também. O Genival Roberto Alves comentando, participando. Galera que está lá na cidade de Prudente. Galera que está aqui na cidade de Bragança. Galera que está aqui em toda a região acompanhando a nossa super transmissão. Matheus Martins também torcendo para o Massa Bruta, torcendo para a equipe do Red Bull Bragantino 2, acompanhando ele, que torce bastante, apoia a equipe do Braga. Também está ligado aqui o Matheus Martins. E esse é o resultado que vai classificando o Red Bull Bragantino 2 para a próxima fase. O Grêmio Prudente já está classificado, mas deseja ainda permanecer pelo menos entre os quatro primeiros colocados da tabela, todo mundo tendo aí as duas últimas rodadas para tentar garantir a sua melhor colocação na tabela. Você já prevê alguma coisa aí na próxima fase, Diego Pérez, tendo essas equipes classificadas, que são equipes que deram bastante trabalho durante toda essa primeira fase, até o Red Bull Bragantino 2, que começou oscilando bastante, mas depois que o Fernando Seabra encaixou bem a equipe, vai surpreendendo de uma forma positiva. E o Grêmio Prudente, que teve a sua boa fase também, mas agora nessa reta final vem dando essa oscilada. O que é que você prevê para a próxima fase aí dessas duas equipes, hein? Olha, as duas equipes têm condições, né, Gabriel Milani? Pelo futebol que apresentaram durante a competição, o Grêmio Prudente não vive o seu melhor momento, mas chegou até aqui com muito mérito, né? Então, se voltar a jogar aquele futebol que jogou durante quase toda a competição, tem muita chance de ir longe e chegar, quem sabe, a uma classificação para a Série A2 do Campeonato Paulista. O Red Bull Bragantino vem de uma ascensão, né? Desde a chegada do Fernando Seabra, um técnico que teve muito sucesso na Copa São Paulo de Futebol Júnior, comandando a equipe do Cruzeiro, foi vice-campeão. Uma aposta entre aspas, né? Porque o trabalho de scout do Red Bull Bragantino é muito bom. Aí contrata um técnico que sabe lidar com jogadores jovens. Essa equipe tem uma base sub-19, apesar de ser uma equipe sub-23. Então acho que as duas equipes têm capacidade de chegar um pouco mais longe. Muito bem, mais uma paradinha aqui no nosso intervalo. Na sequência, todo o segundo tempo pra você. Paulistão a 3 Cicred é aqui no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Cicred é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Cicred! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato,
Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, Jananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Estamos de volta agora em definitivo para todo o segundo tempo para você. Tarde ensolarada, tarde quente aqui em Bragança Paulista. Agora 17 horas cravadas no relógio aqui na cidade de Bragança. As duas equipes já retornando. Você vê à direita do seu vídeo o Red Bull Bragantino 2. A gente já vai tentando ver aqui se alguém vai mexer em alguma coisa. A comissão técnica conversando com o Caetano, capitão da equipe do Massa Bruta. Nesse momento, Carcará também retornando. A gente vai ver se alguém vai mexer. Parece que vai mexer o Braga 2, hein? Já alguns atletas se preparando aqui. Vai mexer o Red Bull Bragantino 2. E pelos lados do Carcará, a gente observando aqui, parece que o mesmo pessoal que fazia o aquecimento no primeiro tempo continua com o colete reserva. Vamos ver quais serão as alterações para esta segunda etapa. A primeira vai ser do Red Bull Bragantino 2. O Ricardo Bueno já mostra para você aí nas imagens da FPF TV com a Web TV FOA. Vai entrar ali o camisa número 22, o Cauê, e também o Wesley. E o Carcará vai mexer também. O Luquinha já está ali posicionado. Então teremos três mudanças para o início do segundo tempo. Acompanhando ali o quarto árbitro, Fernando Bartz Guedes. Vamos ver quem é que deixa o campo para as entradas dos novos atletas. Sai o camisa 11 do Red Bull Bragantino 2, o Vinícius Pereira, para a entrada do Cauê. Vamos ver se sentiu alguma coisa o Vinícius Pereira, né? Ele estava ali na beira do gramado demonstrando alguma coisa. E saiu também o André Cardoso para a entrada do Wesley com a 15. Duas mudanças do Fernando Seabra para esse segundo tempo. Pelos lados do Carcará, sai o Coutinho para a entrada do Luquinha. Sai o Coutinho com a 37, Luquinha com a 11. Vai começar então o segundo tempo para você ligado aqui na nossa super transmissão. Na mesma pegada do primeiro, você fica aí com a gente no segundo, hein? Comentando, curtindo, torcendo, ligado aqui com a gente na nossa super transmissão. Tudo certo, tudo praticamente pronto. Apita o árbitro, é bola rolando. Começa o segundo tempo aqui no Paulistão, a Trace Cred 2024. Por enquanto, 1 para o Red Bull Bragantino 2, 0 para o Grêmio Prudente. 1 para o Massa Bruta Toro Louco, 0 para o Carcará. E a expectativa para a segunda etapa, hein, Diego Pérez? Expectativa boa, né? Eu acho que as alterações por parte do Bragantino são boas. O Wesley é um bom volante, o André não fazia uma partida tão boa assim, então pode dar mais mobilidade ao meio campo do Bragantino. Já o Cauê é um jogador que foi contratado inicialmente para o profissional, né? Ele era do América Mineiro, acabou não tendo rodagem e acabou descendo aí para a equipe sub-23 do Bragantino. Vamos só ver esse cruzamento na grande área, corta de qualquer maneira a marcação do defensor da equipe do Carcará, o Jean Pablo. Chegou agredindo o Red Bull Bragantino 2 no primeiro lance. E a bola foi jogada pela linha de fundo, a escanteio. Já vai se apresentando mais uma vez ali o Everton para a cobrança. Deixou a bola para o Diogo. E o Diogo para a cobrança. Vai ter bola levantada para a grande área do Luiz. Autorizado. Lá vem cruzamento no segundo pau, subiu de cabeça a marcação do Carcará com o Félix Jorge
Se não dessa casquinha, o Caetano ia chegar inteiro na bola, hein, Diego Pérez? Ia chegar, o Caetano é muito bom na bola aérea. Só para completar a informação quanto às substituições, não entendi muito, né, a alteração do Grêmio Prudente. Acho que o Coutinho fazia uma boa partida atacando pelo lado direito, mas ele coloca o Luquinha, que foi titular em boa parte também desse campeonato, camisa 11. Vamos ver se ele vai conseguir dar mais perigo aí para a defesa do Bragantino. Vem bola para a grande área, sobe de novo a marcação do Grêmio Prudente. Nessa bola aérea tá bem demais a defesa do Carcará, hein? Red Bull Bragantino vai insistindo, Caetano. Mais uma vez a marcação afasta o perigo, voltou lá por cima, Vinícius Lago. Fica com ela, recebe de novo, encara a marcação, tentou fazer o drible. Recomeça o Grêmio Prudente, bola com o Potiguar. E vai tentar encaixar um contragolpe. Disparou o Luquinha, que tapa no meio para ele. Chega bem na cobertura o Gustavo Henrique. Bem demais a defesa do Red Bull Bragantino 2. Com 2 minutos de jogo, já 2 chegadas para os dois lados. Confronto vai se manter equilibrado e em alto nível, para a alegria dos torcedores que acompanham o bom futebol. Lá em Atibaia também, o Roberto, a Maria, torcendo para o Braga 2. Ligados na nossa super transmissão. E aí agora foi puxado por detrás pelo Potiguar o Caetano. O árbitro paralisou, marcou a falta, mas os dois se cumprimentam ali, tá tudo certo. Bom, dando um show de fair play, né, Diego Pérez? Tiveram uma dividida forte no primeiro tempo, esses mesmos dois personagens, mas já chegaram ali se cumprimentando. Tá tudo certo, assim que é bom, né? É apenas um lance de um princípio de tumulto, mas que rapidamente pelos outros companheiros acabou sendo afastada, apartada por ali. Agora foi um lance muito legal de se ver, né? Porque o Caetano foi puxado, o Potiguar não gostou muito da marcação, mas foram lá e se cumprimentaram. Isso de fato que é o futebol, né, Milani? Tocou de cabeça a marcação de novo ali do Potiguar, volta para a equipe do Carcará. Fez o levantamento em profundidade buscando a chegada do Léo Kovic, ele se esforçou, evitou a saída, mas a bola saiu pela linha de fundo. Agora, posse de bola para o Gustavo Reis. Vamos ver se o Grêmio Prudente vai mudar a estratégia de ataque nesse segundo tempo, porque atacou, sim, é verdade, em todas as oportunidades que teve. Mas a subida de marcação do time do Fernando Seabra talvez tenha atrapalhado os planos do Luiz Carlos Martins. E agora quem rouba a bola no comando de ataque é o Carcará. Olha o Luquinha, olha o Luquinha. Pegou mal na bola. Desviou ainda no meio do caminho. Amorteceu o Gustavo Henrique para o domínio do Gustavo Reis, que sente de novo a perna direita. Vai receber atendimento o paredão da equipe do Massa Bruta. E ele puxa o pé direito, né, Milani? A impressão é de cãibra. Ou ele deve ter torcido o tornozelo direito, né? Rapidamente os médicos do Bragantino já vão atender o goleiro. E quando o goleiro machuca, a partida tem que ser paralisada rapidamente para o atendimento, né? Mas é um começo de primeiro tempo muito interessante, porque as equipes não vêm naquela de se estudar, ver como uma ou outra acaba se comportando. As duas equipes vão para cima buscando gol. O Bragantino buscando definir de fato a partida, ampliando o placar, chegando aos 2-0, e o Grêmio Prudente tentando e buscando esse empate. Muito legal a maneira que tanto o Fernando Seabra quanto o Luiz acabam armando as suas equipes. E a galera que está na nossa super transmissão está participando aí da nossa enquete. Quem vencerá a partida hoje, hein? Aí no nosso bate-papo, mais de 500 pessoas já votaram. Dá tempo ainda, hein? Mais alguns instantes e a gente mostra para você quem está ganhando aqui na nossa arquibancada virtual. Quem você acha que vence a partida hoje? Red Bull Bragantino 2, Grêmio Prudente? Participa aí! E faz igual a galera está fazendo, hein? Quem você colocaria se você fosse o Fernando Seabra, se fosse o professor Luiz Carlos Martins? Você é o técnico aqui na nossa torcida. Olha o Cauê. Recebe para a equipe do Braga 2. Lá por cima, bola com o Cauê Martins. Começa de novo com o Gustavo Reis, já vai se levantando, tá tudo certo com ele. Sai jogando com o Gustavo Henrique. Marcos Paulo conseguiu passar bem da marcação. Deu um totozinho por cima buscando o Diogo, Jean Pablo toca de cabeça. A bola vai pela linha de lado. Os companheiros do Jean Pablo disseram ali que ele podia ter feito o domínio, mas por via das dúvidas colocou direto para fora.
Gabriel, o Bragantino que vai atuando em duas frentes hoje, né? Porque o time feminino também estreou no Campeonato Brasileiro da categoria e acabou empatando com a Avaí Kinderman por 3-3. Os gols da equipe do Bragantino foram marcados pela Paulina Gramagra, argentina, dois gols da artilheira, e a Catarina também acabou marcando dela. Vem aí do Red Bull Bragantino 2, bola com Wesley na primeira dele, mais atrás com o Gustavo Henrique. Coloca a bola lá por cima. Vinícius Lago pro Wesley, tem espaço, vai fazer o cruzamento, passou por todo mundo. Gelado agora ali o Yuri para fazer o domínio, hein? Matou essa bola no peito que vinha em velocidade, ajeitou. Vem a resposta pro Grêmio Prudente. Maranhão ficou pedindo o toque, o professor demorou, marcou. Na sequência teve um choque ali entre os dois jogadores do Massa Bruta, mas ficou sentindo na perna canhota o Maranhão. E o jogo tá parado, Diego Pérez. Ele não marcou falta, né? Até porque chegou antes na bola o zagueiro do Bragantino. Mas como teve a pegada, porque chegou atrasado o Maranhão, ele parou para atendimento, que não foi necessário. Rapidamente o Maranhão se levantou, mas agiu bem a arbitragem, parando o lance para ver se o atleta estava bem ou não. Mas falta realmente não foi, apenas antecipação por ali do zagueiro do Bragantino. O árbitro vai dar bola ao chão. Por ali, então, ele não pegou a falta no Maranhão. Apenas foi ver se estava tudo certo com ele. Bola rolando, posse com o Red Bull Bragantino 2. Marcos Paulo recebe por aqui de novo o lateral, camisa meia dúzia da equipe do Red Bull Bragantino 2. Everton olhou para a grande área, lá vem cruzamento. A bola foi um tanto quanto mais fechada, direto para as mãos do goleirão Luiz. Tentou a ligação direta no comando de ataque, ficou apertado. Volta ali para a equipe do Carcará, recupera bem o Red Bull Bragantino 2. Cauê para ficar com ela, de perna direita, achou a boa passagem do Everton, recolheu. Mais atrás, buscando de novo a chegada do Wesley. Vai levando na frente, bola para o Cauê de novo. Rente a linha lateral. Agora está se fechando mais a equipe do Grêmio Prudente. Com duas linhas de quatro ali, ó. Essa imagem mais aberta do Ricardo Bueno, a gente conseguiu dar uma olhada. Maranhão, bom domínio. Luquinha estava marcado, teve que tocar mais atrás. A bola chega no Rodrigo Andrade. Bem demais o Cauê para recuperar para a equipe do Red Bull Bragantino 2. Foi pro chão. O Diogo, falta em cima dele. É posse de bola pro Massa Bruta. Marca muito bem também o Bragantino, né? O Bragantino que quando sai jogando, sai com uma linha defensiva formada por três defensores, né? O Marcos Paulo acaba chegando como terceiro zagueiro pelo lado esquerdo. A entrada do Wesley facilita muito, né? Porque ele recua para armar a equipe ali por dentro. E quando defende, defende com quatro defensores naturais ali de um 4-3-3, dois zagueiros e dois laterais. Já a equipe do Grêmio Prudente também faz essa saída com oito jogadores, né? Os quatro defensores mais os quatro meio-campistas atuando com apenas dois atacantes. Roubada de bola do Red Bull Bragantino 2. Olha o Gabriel Amaral, tem o Cauê pela esquerda, bola pro Cauê, fez o domínio, encarou a marcação, trouxe pro meio, mais uma finta, deu uma segurada em cima do Jean Pablo, rolou para trás o Wesley, bola no segundo pau, ajeitou Caetano, toque de cabeça pro gol! Pro gol! Pro ele tinha difícil missão de substituir o Dija, chamou a responsa, vinha fazendo uma excelente partida, aproveitou o cruzamento que começou na jogada do Wesley para o Caetano deu um totozinho, subiu bem Vinícius Lago, tocou para o fundo do gol do Luiz, amplia o marcador em Bragança Paulista, aos 10 minutos do segundo tempo, Vinícius Lago faz 2 para o Red Bull Bragantino 2, 0 para o Grêmio Prudente.
no detalhe da emoção. Apenas 18 anos, aproveitando a oportunidade, ele que veio contratado do Atlético Goianiense, aproveitou a boa jogada trabalhada do Bragantino, que começou com o Cauê aqui pelo lado esquerdo, balançando, achando bom passe para o Wesley na entrada da área. Eu disse agora há pouco que ele era importante na saída de bola, mas esse é o volante completo, né, que acaba chegando também e pisando na área para a finalização, para a jogada ofensiva, e ele não bateu no gol, né, não foi fominha, acabou sendo experiente, acabou sendo perspicaz em achar o Caetano bem posicionado, aberto pelo lado direito, e o Caetano acabou achando um bom passe de cabeça. Tinha a opção do Gabriel e do Vinícius Lago, eles até disputaram a bola ali para ver quem chegava, mas o Vinícius Lago acabou chegando e na cara do gol, não desperdiçou. Olha de novo a chegada, Cauê na grande área, Gabriel Amaral, a bola vai fora! Pressão total do Massa Bruta para cima do Carcará. O Cauê ficou pedindo um toque por ali. O professor mandou seguir. Vamos rever o lance. Olha aí, ó. Chegou dividindo ali o defensor da equipe do Grêmio Prudente. Na sequência, a bola batida para fora. Tiro de meta pro Luiz. Completa aí, Diego Pérez. É, não dá nem tempo de respirar, né, Milani? Completava a informação aí do segundo gol do Bragantino. E quase saiu o terceiro gol aí do Massa Bruta. Agora numa jogada que teve um toque normal ali, uma disputa de bola do Cauê com o defensor do Grêmio Prudente. E na sequência, perdeu o gol o Gabriel Amaral, porque ele tinha total liberdade e acabou batendo ali com pouca qualidade. Olha ele de novo. Vem de novo o Red Bull Bragantino 2, Gabriel Amaral, cruzamento. Luiz deu uma manchete nela, afastou o perigo. Vai sobrar com o Everton pra trás. Chegou pra tentar o domínio ali o Wesley. Bem a marcação do Carcará. Afasta o perigo, na sequência foi tocado o Caio César. Falta em cima dele, a posse de bola pra equipe do Grêmio Prudente, saíram jogando no comando defensivo. É muita intensidade, né? O Bragantino vai tentando matar de fato o jogo, né? Chegaram ao terceiro gol e deu uma amenizada na intensidade a equipe do Grêmio Prudente, né? Não consegue jogar, não consegue sair jogando com qualidade, pouco chega ao ataque agora nesse momento do segundo tempo. No início até parecia que sairia mais, só que agora tá um pouco estagnada a equipe, Milani. E vem de novo o Massa Bruta. Olha o Diogo, bola para o Vinícius Lago, olhou para a grande área, cruzamento, Gabriel Amaral, subiu Jean Pablo, afasta o perigo parcialmente, Léo Kovic tentou dar o toque, olha o Caetano, pediu o toque, o professor mandou seguir só na bola, disse o árbitro, lançamento na frente, Maranhão, vai tentar fazer o domínio, partiu para cima da marcação, conseguiu tomar a frente o Gustavo Henrique, recupera o defensor do Red Bull Bragantino 2. Talvez o Grêmio Prudente podia tentar alçar mais essa bola no Maranhão, aproveitar a estatura e a qualidade do centroavante, que pouco teve oportunidades. Na primeira etapa e agora tentou cair um pouco mais para a direita. Vamos ver o que é que prossegue ali o time do Luiz Carlos Martins. Agora perdendo por 2-0, já classificado é verdade, mas a gente sabia que desde o início Grêmio Prudente ia tentar manter ali pelo menos a quarta colocação para a próxima fase. Aí tem jogo ainda. Faltando cerca de 30 minutos mais acréscimos. Já vimos de tudo no futebol e o Luiz Carlos Martins vai mexer daqui a pouco. É, daqui a pouquinho o Rinaldi vem aí com 88. Tá vendo que a equipe não tá conseguindo jogar e vai mexer na equipe daqui a pouquinho o técnico do Grêmio Prudente. 15 minutinhos de jogo. Vai mexer agora o professor Luiz Carlos Martins. Vai sair o Rafael Melhorin com a número 22 para a entrada do 88, o Rinaldi, como já adiantou aqui o Diego Pérez. Essa é a segunda modificação do professor Martins na equipe do Carcará. Escanteio para o Massa Bruta. A bola vai ser levantada dentro da grande área do Luiz. 1, 2, 3, 4, 5 jogadores do Red Bull Bragantino dentro da grande área. Lá vem cruzamento, quem é que sobe? A bola fechada, subiu bem a marcação do Grêmio Prudente. Reboteada vai sobrar por aqui com o Everton. De primeira tentou o cruzamento o Diogo, a bola ficou com o Gabriel Amaral, ajeitou para o Wesley, bola na frente, Gustavo dominou, foi para o chão, pediu pênalti, mas já havia marcado impedimento
o assistente lá por cima, Diego Pérez. E também não foi pênalti, né? Mesmo se o impedimento não fosse marcado, o pênalti também não seria. Ele dominou, aí o zagueiro deu um carrinho para travar, ele percebendo a ação do zagueiro, acabou se jogando também. Nada a marcar, bem demais na partida o árbitro, Milani. 16 minutos. Segue 2-0 para a equipe do Red Bull Bragantino 2, que vai garantindo a classificação para a próxima fase. O Grêmio Prudente permanece na mesma colocação do início da partida, com o desenrolar dessa rodada. E vai sendo assim momentaneamente a rodada de número 14 aqui do Paulistão A3 Sicred. Penúltima rodada da primeira fase. Aí um toque no jogador da equipe do Carcará. É posse de bola para o Grêmio Prudente. Tavanello, Caio César. E a posse de bola para o Grêmio Prudente. E o torcedor do Grêmio Prudente, que está aqui no Nabizão, está lá nas arquibancadas visitantes, ele não para um segundo. Anda para lá, anda para cá, dá um grito, incentiva, corneta também. Está fazendo sua parte. Afinal, não pegou a estrada de tão longe para ficar sentado assistindo o jogo, né? Tá torcendo, tá jogando junto o torcedor do Grêmio Prudente. Tá faltando só uma sombra lá pra ele, né? É verdade. Tá no sol lá, não tem uma sombrinha pra salvar ele. Acho que mais alguns minutinhos, se ele descer um pouquinho, já consegue se esconder. Vamos ver essa falta aqui pra equipe do Carcará. Lá vem levantamento, a bola vai direto pro gol, Gustavo Reis. Veio quente essa bola, pegou, largou e foi buscar. E fica com ela agora o paredão da equipe do Red Bull Bragantino 2. Sai jogando no comando defensivo. Caetano volta mais atrás. Pro camisa número 4, Gustavo Henrique. Gustavo Reis não tem pressa. Olha lá pra frente. Tentou sair jogando a equipe do Red Bull Bragantino 2. Um carrinho forte por baixo na bola, disse o árbitro. Veio ainda o Red Bull Bragantino 2 pro comando de ataque. Tentou inverter pro Cauê. Bem demais pra roubar essa bola o Rinaldi. Recupera para o Carcará, que tenta sair jogando. A bola chega lá para o Gustavo Reis. Chuta para frente, vai sobrando com o Caetano. Lançamento para o Cauê. Bom domínio do Cauê. Fez a redonda dormir agora o Cauê, hein? Soltou para o Diogo, de biquinho, para o Caetano. Tentou mandar uma caneta azul. Bola dividida no meio. Consegue recuperar o Grêmio Prudente. Bola mais atrás, Yuri. Foi pro chão, pediu a falta e a falta veio. Diego Pérez, quase 20 minutos de jogo. E o jogo, hein? O jogo é bom, mas agora é muito mais do Red Bull Bragantino, né? O primeiro tempo foi mais equilibrado, o Grêmio Prudente até começou bem também na segunda etapa, mas caiu de produção, o Bragantino aproveitou esse mau momento para ampliar o placar, chegar ao segundo gol. E agora vai tentando sair, quem sabe diminuir o placar, mas com pouca qualidade, né? Não consegue chegar com muita qualidade, até tenta nas bolas lançadas ao Maranhão, uma jogada de perigo. O Coutinho acabou saindo, não entrou bem na partida o Luquinha. Vai mexer novamente o técnico, tentando alternativas, né, para mudar esse Grêmio Prudente, que deu uma estagnada no jogo. É, inteligente, Fernando Seabra viu isso, acabou abrindo mais a equipe do Bragantino e nas jogadas trabalhadas pelos lados, acabou chegando em oportunidades claras. Escanteio para o Carcará. Vem bola para a grande área, o toque de cabeça, Gustavo Reis! Uma testada firme do Félix Jorge. Gustavo Reis deu a ponte, faz a defesa, manda a bola de novo para escanteio. Ela ia certeira por cima, o grandão Gustavo Reis fez a defesa. É novo escanteio para o Grêmio Prudente. Lá vem cruzamento, toque de cabeça, bate, rebate, afasta a marcação. Ficou pedindo um toque ali o Jean Pablo. O professor mandou seguir, a bola vai sobrar com o Luiz. Pode ser essa alternativa, né? Já que tá difícil de chegar na bola trabalhada, na bola por baixo, com aproximação, quem sabe na bola parada, na bola alçada na área. E é assim que vai tentando agora a equipe de Prudente. Olha o lançamento na frente, Luquinha. Acabou escorregando na hora de fazer o cruzamento. A bola sobrou de graça para o Massa Bruta. Bola afastada, Félix Jorge para ficar com ela. Insiste ainda o Carcará. Perde por 2-0, mas não se entrega.
Ficou caído ali um jogador do Massa Bruta. Lançamento na frente, ótimo domínio do Félix Jorge. E agora paralisa o professor, são dois jogadores agora. Me parece ser o Everton e o camisa número 3, o Cauã Martins. E aí os jogadores de defesa do Red Bull Bragantino 2 vêm falar com o Bandeira aqui à beira do gramado, Diego Pérez. E o Bandeira não gostou da reclamação e acabou também retrucando, né? O jogador do Bragantino que vai ali conversar com ele. O Everton reclama de uma falta, fala com o árbitro que tenta amenizar a situação. Eu realmente não vi nada demais no lance, viu, Milani? Nada para essa reclamação dessa maneira, né? Os jogadores reclamando com o Bandeira, reclamando do árbitro. Acho que não precisava de tanto, não. E daqui a pouquinho o técnico Luiz, não contente com o que vê no campo, deve fazer alterações da sua equipe. Mais de 1.900 pessoas simultâneas. Compartilha aí mais uma vez só para a gente passar de 2.000. Para o narrador ver o número 2.000 aqui, ficar feliz. Antes do apito final, a gente alcança e passa 2.000 torcedores. No momento em que vai mexer em dose dupla o Luiz Carlos Martins. E daqui a pouco também o Fernando Seabra. Sai com a número 10. O Rodrigo Andrade, para a entrada do 96, o Marcondelli. Marcondelli no lugar do Rodrigo Andrade. E sai o meia dúzia, Caio César, para a entrada do 23, Matheus Moreira. Essa, mais uma leva de alterações do Luiz Carlos Martins. E na equipe do Braga, também duas mexidas. É, o Henrique Raus se prepara. Outro bom zagueiro também, né, que o Bragantino acabou contratando na base, deve entrar daqui a pouquinho com a 13. Quatro mexidas já fez o Luiz Carlos Martins, ele tem mais uma carta na manga ainda. E o Fernando Seabra já fez duas, vai fazer mais duas agora, também vai ficar com mais uma carta na manga. Mas vai ser daqui a pouco as mexidas do Fernando Seabra, porque a bola já está rolando. E o Everton, Milani, ele foi atendido, né? Nesse momento o Bragantino está com a menos em campo, porque não foi autorizada ainda a entrada dele. Agora sim. E vem o Grêmio Prudente. Toca a bola o Yuri. Buscava por ali o Rinaldi, foi obrigado a começar mais atrás. Bola chega no Jean Pablo, inverte a jogada para o Félix Jorge. Passe na meiuca. Marcondelli na primeira dele. Achou no meio ali o Potiguar. Boa enfiada. Chega bem o Grêmio Prudente na perna canhota. Bola aberta pela esquerda. Lá vem cruzamento. Pegou por baixo da redonda a equipe do Grêmio Prudente. Ela saiu, foi fora. Tiro de meta para o Gustavo Reis. Mexe agora o Red Bull Bragantino 2. Vai sair o Gustavo Henrique com a número 4 para a entrada do Raus com a 13. E já preparado ali também o Vitinho. Sai aplaudido pela torcida o camisa número 4, Gustavo Henrique. E entra o número 13, Henrique Raus. Henrique Raus, que já jogou na equipe principal do Red Bull Bragantino, hoje está aqui no Sub-23. E sai o Diogo, autor do golaço no primeiro tempo, para a entrada do Vitinho com a 23. Duas mexidas do Luiz Carlos Martins, duas mexidas agora do Fernando Seabra. Cada treinador tem mais uma carta na manga, Diego Pérez. É verdade, né? Pelos lados da equipe do Grêmio Prudente, tentando modificar a equipe, colocando o Matheus Moreira, que é um jogador um tanto quanto mais ofensivo. O Marcondelli para tentar algo diferente também no ataque. Vai tentando sair mais pro jogo, até porque a equipe do Bragantino deu uma leve relaxada na partida. Já o Bragantino coloca o Vitinho. Uma mudança é um zagueiro por outro. E no caso do Vitinho, foi o autor do gol da vitória diante do Marília. Então, um jogador que também vai buscando seu espaço e recebe a oportunidade do Fernando. É, a gente viu nessa chegada do Grêmio Prudente agora que parece que vai mudar o jeito de jogar e tem dado certo. Tende a dar certo, né? Vem de novo o Carcará, bola na esquerda, batida pro gol, explodiu na marcação, vai subir o Gustavo Reis, dá um soco nela, ela fica perambulando por ali, afasta a defesa, sobra com o Vitinho, chega rifando o jogador da equipe do Carcará, a bola sobra lá na esquerda. Pro Grêmio Prudente, vem com o Potiguar, olhou pra grande área, fez que ia cruzar, não cruzou,
recebeu ainda no meio de novo o Potiguar. Fica com ela. Jean Pablo. De perna canhota lá por cima, sai jogando. Achou a chegada do Félix Jorge. Levanta a cabeça, Félix Jorge, bom tapa na frente, Luquinha dominou na grande área, Maranhão bateu bonito, Gustavo Reis! Lá vem cruzamento no rebote, Gustavo Reis de novo! Chegou a equipe do Grêmio Prudente, é isso que o torcedor quer ver. O time que tinha dificuldades para furar essa defesa do Red Bull Bragantino 2, consegue agora um bom arremate, o Gustavo Reis foi no cantinho buscar. Na sequência o cruzamento sobe de novo o paredão do Massa Bruta, e fica com ela, Pérez. E chegou com muita qualidade, né? A bola trabalhada por dentro, pivô ali do Maranhão. E ele é muito bom jogador, né? Ele faz muito bem a parede, já vira finalizando. Defesaça, tava esperto o Gustavo. Quase marca o gol e diminui o placar por ali o Maranhão e o Grêmio Prudente. Vem de novo o Grêmio Prudente. Bola tocada na meiuca. Recolheu bem o cruzamento lá no segundo pau. Sobe de cabeça a marcação do Vinícius Lago. Tá vivo ainda. Totozinho de cabeça. Vinícius Lago pra rifar pra longe. Tentou o domínio por aqui, o camisa número 27, o Yuri. Na sequência do lance, o professor pegou uma falta ali em cima do jogador do Carcará. É posse de bola para o Grêmio Prudente. O próprio Yuri foi pegado por debaixo. O árbitro paralisou, é falta em cima dele. 27 minutos. Se começar a acender assim o Grêmio Prudente daqui para frente, pode levar perigo. Para esse Red Bull Bragantino 2... É verdade, perdeu um pouquinho a intensidade do que foi, principalmente, a primeira etapa. Vem o Potiguar. Acha na ponta por aqui o Yuri. Olhou para a grande área, cruzamento fechado. A bola vai direto por cima do gol. Tiro de meta para o Gustavo Reis fazer a cobrança. E pede calma, né? Tanto o Fernando Seabra quanto o Gustavo Reis. O Bragantino deu uma relaxada e sofre bastante agora. Porque ao mesmo tempo que o Bragantino... perdeu a intensidade, como você bem relatou, Milani. O Grêmio Prudente acendeu na partida, né? Mexeu bem na equipe o Luiz. Por isso a equipe acabou com novos jogadores ficando um pouco mais leve em campo, tentando mais nos ataques, as bolas trabalhadas. E chega, finaliza, como foi agora há pouco com o Maranhão. Vai tentando diminuir o placar para, quem sabe, até o final do primeiro tempo, conseguir esse empate em Bragança Paulista. Do segundo tempo, perdão. O Sertãozinho segue vencendo o Desportivo Brasil por 2-1. Desportivo Brasil faz o gol agora. Eu ia falar 2-0, mudou aqui o placar. Desportivo Brasil diminui, 2-1 para o Sertãozinho. O União Suzano está vencendo o Rio Preto fora de casa por 2-1. O jogo também já se encaminhando para o final. Catanduva e Marília vão empatando em 0-0. Esse jogo do União Suzano vai dando uma embolada aí no meio da tabela, que é a zona de possível classificação ainda das equipes que têm chance. Deixando alguns torcedores de alguns clubes apreensivos para a última rodada. 18h tem Votuporanguense e Lemense. 19h tem Bandeirante de Birigui e São Bernardo. E Itapirense e São Caetano. Vem ainda o Grêmio Prudente, insiste. Quer aproveitar o melhor momento na partida. Bola em profundidade, cruzamento por baixo. Chega rasgando o Caetano. Tá conseguindo trabalhar mais a bola no comando de ataque o Grêmio Prudente. E busca ainda entrar de novo na partida. Agora tem escanteio, já se apresenta ali o Léo Kovic para fazer o levantamento dentro da grande área. Bons jogadores e os volantes, né? Tanto o Léo Kovic, que chega muito no ataque, quanto o Caetano do Red Bull Bragantino. Lá vem cruzamento no segundo pau, subiu o Caetano para tocar de cabeça, bola dividida, o último toque foi do Caetano, é novo escanteio para o Carcará. Já vai ajeitando com todo o carinho do mundo no ângulo de 90 graus ali o Luquinha. Todo mundo dentro da grande área do Braga 2, hein? Bola vem fechada, Gustavo Reis conseguiu sair de soco, Cauê vai brigar por ela, melhor para o Grêmio Prudente, volta a bola reboteada, Luquinha, por baixo ali o Caetano... Ou melhor, o Everton, e o Bandeira pega a falta dele em cima do jogador da equipe do Grêmio Prudente. Bem marcada, né? Agora o assistente foi bem intervir, porque ao mesmo tempo que ele pega a bola, ele pega o adversário também, né? Então uma falta bem marcada e vem cruzamento na área, na bola parada. Quem sabe, assim como foi naquela tentativa de finalização do Maranhão, quem sabe agora não chegue com
com perigo, né, a equipe do Grêmio Prudente. Lá vem cruzamento, vem bola para a área, Luquinha de novo, sempre ele aqui por baixo pelo lado direito. Mais uma boa chance para a equipe do Carcará. Cruzamento do Luquinha fechado de novo, Jean Pablo conseguiu desviar, mas não pegou do jeito que queria nela, a bola foi por cima do gol. Aí na repetição acabou pegando meio que de nuca, de pescoço ali na bola o Jean Pablo, e ele se lamenta, sabe que a chance era boa, mas fato é que é mais um tiro de meta para o Gustavo Reis. Pegou meio que de ombro, né? Deu uma orelhada na bola. E o cruzamento foi muito bom. Cruzamento rasante ali na frente do goleiro. Bola forte. Chegou sozinho o zagueiro, mas não conseguiu finalizar bem, né? Acabou desperdiçando uma boa oportunidade de diminuir o placar. O João Paulo, que também tem uma passagem pelo Sport Clube Atibaia, time aqui, time extinto, né? Aqui da região Bragantina, que hoje acabou virando Lemense e mudou de cidade. Vem o Vitinho para a equipe do Red Bull Bragantino 2. Lá por cima, Vinícius Lago. Tinha dura missão de substituir o Dija. Está com estiramento na coxa lateral, esperto da equipe do Braga 2. Vinícius Lago vai cumprindo a missão. Passou pela marcação, Caetano conseguiu dar um totozinho, manda a bola para fora. Ó, das equipes que estão em campo nesse momento, dos jogos que estão em andamento, o Catanduva está em segundo, já classificado com 28 pontos. O Grêmio Prudente permanece em quarto mesmo com essa derrota, com 25. O Red Bull Bragantino 2 vai confirmando a sua classificação, chegando a 24. É o quinto colocado. O Desportivo Brasil, mesmo com a derrota, permanece na zona de classificação com 23 pontos, é o sexto. O Marília, com um empate, ficando com 20, é o sétimo. O União Suzano, com a vitória, vai chegando a nono, tem 18, ainda tem chances. O Sertãozinho, com a vitória, tem 18, também tem chances. O Rio Preto vai brigar contra o rebaixamento, né, perdendo por 2-1, fica com 12 pontos. E aí uma dividida um tanto quanto mais forte ali, próxima linha de fundo. Pinta o primeiro amarelo da partida para o jogador da equipe do Carcará, o Maranhão. É, ele acabou se desentendendo com o Cauã, né? O Marcos Paulo acabou chegando bem, fazendo a parede, tomando a frente do Maranhão. Aí na sequência o Cauã foi lá tirar satisfação com ele. O Bandeira rapidamente entrou ali no meio, né, para não ter nenhuma confusão um pouco mais grave. E o Aparecido foi lá e deu cartão amarelo pro Maranhão. Mas é um ponto muito interessante e legal. O primeiro cartão amarelo da partida saindo no final aos 33 do segundo tempo. Prêmio Fair Play. Saiu o segundo então, Diego Pérez, para o meia dúzia aqui, o Marcos Paulo da equipe do Red Bull Bragantino 2. Que foi quem começou 2. A confusão no caso, né? Então, para deixar justo ali, manter o critério professor, um amarelinho para lá e um para cá. Os dois primeiros da partida com 33 do segundo tempo. Realmente, os times bem comportados aqui em Bragança Paulista. Jean Pablo fez que ia proteger, mas viu a boa chegada do jogador do Red Bull Bragantino 2 e botou para fora. Vai entrar agora o Kelder na equipe o Helder, melhor dizendo, na equipe do Carcará. Entra o Helder. É a última substituição do professor Luiz Carlos Martins. E vem o Red Bull Bragantino 2 no comando defensivo. Saiu o Yuri com a 27 para a entrada do Helder com a número 2. E vem o Red Bull Bragantino 2 com o Cauê. Lançamento em profundidade para o Vitinho. Vai para o Helder na primeira marcação dele. Conseguiu passar bem. O Vitinho tentou dar o passe para trás. Afasta a marcação. Cauê no rebote, Luiz. Tá vivo ainda Vinícius Lago. Vinícius Lago pro gol. Massa Bruta, no bom lançamento do Cauê pro Vitinho, ele encarou a marcação, tentou ajeitar para quem chegava de trás,
A defesa cortou parcialmente, a bola voltou pro Cauê, bateu pro gol, Luiz deu rebote, Vinícius Lago no lugar certo, na hora certa, manda pro fundo do gol, amplia o marcador em Bragança Paulista. Vinícius Lago faz o segundo dele, o terceiro do Massa Bruta aos 35 do segundo tempo. Agora, Red Bull Bragantino 2, tem 3 e o Grêmio Prudente não tem nada. No detalhe da emoção. Bragantino sacramenta a vitória, Gabriel Milani. Agora acabou bobeando a defesa ali do Grêmio Prudente. Após a jogada do Vitinho, a bola sobrou e todo mundo meio que desistiu do lance. Menos o Cauê, que foi inteligente, acabou não desistindo do lance, finalizou de pé esquerdo, espalmou para o meio, acabou espalmando mal também o Luiz. O Vitinho tentou o domínio, acabou errando, mas ao mesmo tempo, com o erro dele, ele ajeitou a bola para o Vinícius Lago. Ele ainda não tinha marcado nenhum gol na competição, reserva do Dija, que hoje lesionado dá oportunidade ao Vinícius Lago e ele aproveita da melhor forma, o segundo dele na partida, o terceiro do Bragantino, que agora, muito bem obrigado, praticamente acaba classificando de fato para a próxima fase do Campeonato Paulista da Série A3, Gabriel Milani. 37 minutos, mais um gol da equipe do Red Bull Bragantino 2 e mais uma mudança do Fernando Seabra. Saiu o Gabriel Amaral com a 9 para a entrada do Gabriel Moisés com a 19. Sai o Gabriel, entra o Gabriel e o Gabriel Milani então informa para você, muito Gabriel por metro quadrado aqui nessa tarde em Bragança Paulista. Todo mundo fez a última mudança aqui, os dois técnicos mexeram em tudo que poderia mexer. Vem o Red Bull Bragantino 2, Vitinho dominou, Jean Pablo por baixo para fazer o corte. Consegue afastar o perigo de qualquer maneira. Ele cobrou o lateral, mas o professor havia pego ali um toque só dele. Antônio Amorim está ligado torcendo aqui na nossa super transmissão. Ele e o João Marcos na torcida pelo Red Bull Bragantino 2. Está pedindo aquele abraço, sinta-se abraçado. E muita gente ligada aqui na nossa transmissão também. Tá aqui o Rodrigo, tá aqui o Gabriel Barbosa, Gabriel na torcida também, ó, Gabriel Barbosa, Henrique Cândido, Matheus Cordeiro, tá aqui Luciene Angel, Augusto Rodrigues, Jefferson Cardoso, Sérgio Aguiar, Luiz Rodolfo, muita gente, quase 2.000 pessoas. Gabriel, e a marcação, né, da equipe do Grêmio Prudente, que tá um pouco mais relaxada hoje, até porque a equipe já tá classificada, ela dá muito espaço pelo lado esquerdo. E esse espaço faz com que o Vinícius Lago, ele que está na lateral direita do Bragantino, ele consiga entrar por dentro, dar opção, surgir como um homem ali nessas bolas na grande área. Tanto é que ele fez 2 gols no lateral direito, né? Então é um ajuste que o Luiz vai ter que fazer para a próxima fase da competição. O Grêmio Prudente já está classificado, então ele vai ter que ter atenção quanto a essa marcação pelo lado esquerdo de defesa. E o Bragantino aproveita muito bem essas lacunas. É, até alguns torcedores comentavam isso aqui, Diego Pérez, quando foram saindo os gols do Red Bull Bragantino 2. E antes de sair o terceiro, eu ia lhe perguntar, faltando ali alguns pouco mais de 10 minutinhos, o que é que deveria fazer o treinador. Vamos só ver essa chegada aqui do Carcará. Lá pela esquerda, tenta a jogada ali no meio. Matheus Moreira fez o giro, afasta a marcação, dividida forte, sai linha de fundo, é só tiro de meta. Ia perguntar, com 2-0 contra, o que deveria fazer o Luiz Carlos Martins, é claro, já classificado, mas queria manter-se na colocação mais alta possível. Agora com 3-0, acredito que você também vá nessa linha do torcedor, de ver o que é que precisa corrigir para a próxima fase já essa equipe do Grêmio Prudente, né? Ele acabou mexendo na equipe, né? Mas não modificou a equipe no sentido de recuar um pouco mais ou deixar a equipe um pouco mais segura defensivamente, não. Trocou uma posição pela mesma e a equipe continuou ficando exposta, né? Tanto é que o Bragantino acabou aproveitando. Mas agora não é pensar nesse jogo, porque esse jogo para o Grêmio Prudente, infelizmente, já está perdido, né? É pensar nos próximos jogos, na próxima fase. É uma equipe qualificada, uma equipe boa, com boas peças. É trabalhar, ajustar principalmente a sua defesa, porque até chegou bem o ataque, né? O Gustavo Reis está numa boa partida, fez defesas importantes. Para a próxima fase, eu acho que esse tem que ser o pensamento do técnico do Grêmio Prudente. 40 minutos. Vamos nos encaminhando para o fim do jogo aqui em Bragança Paulista. Falta para a equipe do Red Bull Bragantino 2. Já vai se posicionando ali o Everton, também o Cauê, para fazer o levantamento lá para dentro da grande área. Diogo marcou no primeiro tempo.
Vinícius Lago marcou duas vezes no segundo. Vai dando números parciais na partida até aqui. Confirmando a classificação do Red Bull Bragantino 2. E o time do Braga 2 vai pro ataque de novo. Cauê levantou direto pra pequena área. Passou por todo mundo, ninguém foi nela. Tiro de meta pro Luiz fazer a reposição para a equipe do Carcará. Na próxima rodada, o Red Bull Bragantino 2 encara o São Bernardo fora de casa. Se a gente comentava, né, a torcida também do Red Bull Bragantino 2 comentava naquele jogo contra o São Caetano, que o time teria três pedreiras para enfrentar, conseguiu vencer duas. Vai pro desafio contra o São Caetano na última rodada. São Caetano não, São Bernardo na próxima rodada. E a equipe do Grêmio Prudente, que conseguiu a sua classificação com alguns jogos de antecedência, tem o seu último compromisso também, que vai acontecer no sábado, às 3 horas da tarde, em casa, contra a União São João. Então vão restando ali duas ou três vagas apenas na última rodada, com algumas equipes tendo ainda a chance de classificação. E aí vai de cada torcedor, de cada equipe, pegar a calculadora, fazer ali as suas contas particulares para ver se ainda tem chance. Aqui por baixo o lateral cobrado pelo Helder. Se fecha bem a defesa do Red Bull Bragantino 2. Helder achou o Maranhão lá na frente, conseguiu fazer o domínio. Maranhão ajeita para o Helder. Fez que ia cruzar, tentou levar, foi pro chão e é falta em cima dele. Marcos Paulo acaba cometendo a infração. Vai ter a chance ainda o Grêmio Prudente de, quem sabe, tentar diminuir com mais uma bola alçada lá dentro da grande área. Já vai se posicionando novamente o Luquinha com a número 11. ...43 minutos é o segundo tempo. Red Bull Bragantino vai encerrando a sua última lição de casa nessa primeira fase. O Grêmio Prudente vem pro ataque. Luquinha levanta no segundo pau. Jean Pablo! Gol do Carcará! Jean Pablo diminui. Ele havia tentado em outras duas oportunidades e na terceira consegue cabecear para o fundo do gol do goleirão Luiz. Jean Pablo, zagueirão, camisa número 26, diminui aos 43 do segundo tempo. Red Bull Bragantino 2 tem 3, Grêmio Prudente 1, no detalhe da emoção. O Bragantino vai se mandando ao ataque, Milani. Vamos só ver essa chegada, batida de longe, a bola foi fora no chute do Cauê. Tentou agora na chapada do Vitinho, mas quanto ao gol do Grêmio Prudente, mais uma jogada de bola parada, foi o momento, né, os momentos da partida que mais levou perigo, chegando na bola parada, chegando nos cruzamentos, chegando principalmente na bola aérea com os seus zagueiros, ou com o Maranhão, que é o centroavante. Mas João Pablo, que daquela oportunidade não havia finalizado bem, pegou mal na bola, foi meio que de ombro, agora acertou a cabeçada, ganhou do zagueirão, bom cruzamento do Luquinha e belo gol aí da equipe, que acaba diminuindo o placar e não desiste da partida, mesmo perdendo por 3-0, vai em busca do seu gol, tenta jogar, isso também é louvável aí da equipe do Grêmio Prudente. Vem de novo pro comando de ataque o Carcará, boa jogada do Luquinha, foi pro chão e a falta em cima dele. O Grêmio Prudente não se entregou em momento algum na partida. Conseguiu fazer um primeiro tempo muito bem equilibrado, mesmo depois de tomar o primeiro gol. E aí o Red Bull Bragantino conseguiu fazer os seus com o Vinícius Lago, mas o Grêmio Prudente atacou por onde pôde.
Sim, o Luquinha melhorou muito na partida, o Maranhão melhorou muito na partida, o Félix, então a equipe acabou melhorando, né? Isso é legal, porque poderia ficar muito abatida com um 3-0 e acabou não ficando. E tem tempo de diminuir o placar, subiu a placa agora, mais 4 minutos, então quem sabe não consegue diminuir aí o placar, já que a equipe do Red Bull Bragantino acabou perdendo muita intensidade, relaxou com o placar construído na partida. E nessa jogada do Luquinha que originou a falta, a gente viu que eles vão pra cima ainda nesses 4 minutos, como trouxe aí o Diego Pérez. Falta pro Grêmio Prudente, da bola parada que saiu o primeiro gol. O chute direto pro gol, pra fora! Não sei se ele tentou cruzar rasante por ali, mas essa bola se vai na direção do gol, era um veneno. Tava ali o Rinaldi pra tentar o desvio. Também abaixou um tanto quanto mais a cabeça, o camisa número 88, e a bola foi direto pra fora. É, o Luquinha tentou direto, né? Com essa força aí, não tentou cruzar nunca, né? Tentou o lance direto, mas acabou que a bola foi muito forte, e quando tentou ali colocar a cabeça nela, o Rinaldi não teve sucesso. Agora vai tentando retardar, não sei por que a partida, o goleirão do Braga, o Braga tá ganhando 3-1, e acaba recebendo o cartão amarelo, o Gustavo Reis. Terceiro amarelado na partida, portanto, estamos aí com 42 deste segundo tempo. Vamos nos encaminhando para o apito final. Vem aí do Red Bull Bragantino 2, por baixo Jean Pablo. Afasta o perigo parcialmente, a bola vai pela linha de lado. Posse de bola ainda para o Massa Bruta. Já vai se apresentando o Marcos Paulo. Colocou lá por cima Gabriel Moisés, tentou dominar. A bola foi direto para fora. Tiro de meta pro Luiz, e quer jogo. Cobrou rápido ali o Luiz. Quer jogo, quer mostrar serviço ainda, mesmo já classificado com o principal objetivo dessa primeira fase já atingido. Querem mostrar serviço os comandados do Luiz Carlos Martins. Élder levanta a cabeça, fez o levantamento pro Maranhão, na cara do gol, limpou o goleiro, vai fazer, marcou, mas não levou. Tava em posição irregular ali o Maranhão, um belo lançamento do Élber, é verdade, do Élder, é verdade. Bom domínio, boa jogada do Maranhão, mostra a qualidade dele, mas estava em posição irregular o jogador da equipe do Carcará. É, o lançamento nem foi para ele, na verdade, foi para o Matheus Moreira, mas ele acabou ficando livre, mas claramente estava muito impedido agora, mas como ele viu, pô, vai que não marque, né? Aí ele foi, dominou, fez o gol, ele tem qualidade, mas de fato estava impedido, bem marcado pelo Bandeira. Última volta no relógio do professor Aparecido Pereira Bueno. Vai terminar o jogo aqui em Bragança Paulista. Uma ótima vitória construída pelo Red Bull Bragantino 2. Que vai garantindo a classificação para a próxima fase. Desce ainda o Carcará, tenta um último respiro. Linha de fundo, cruzamento para trás, passou por todo mundo, tem sobra! Gol do Grêmio Prudente! Centroavante, no apagar das luzes, aos 44 minutos do segundo tempo, diminui, a bola sobrou para ele de bico, manda pro fundo do gol, Red Bull Bragantino 2 tem 3, Grêmio Prudente 2, no detalhe da emoção. Que reação do Grêmio Prudente, Gabriel Milani. Muito bem na partida, nessa reta final, né? Porque não desistiu, perdendo de 3-0. O natural da equipe é meio que desistir. E a equipe não desistiu, mostrou garra, mostrou honra, foi pra cima e conquistou esse segundo gol após bela jogada pelo lado esquerdo. Gol do Maranhão, que aproveitou o centroavante, oitavo gol dele. No momento em que apita o árbitro. Fim de jogo em Bragança Paulista. Red Bull Bragantino 2 vence pelo placar de 3-2. Com os gols marcados
pelo Diogo aos 20 do primeiro tempo e dois gols do Vinícius Lago, um aos 10 da segunda etapa e um aos 35. O Jean Pablo aos 43 diminuiu e o Maranhão aos 44 diminui, fazendo o gol que deu resultado final na partida. 3 para o Red Bull Bragantino, 2 para o Grêmio Prudente. Rapidamente a classificação: o São Bernardo tem 29, é o primeiro, Catanduva é o segundo com 28, 3 o Votuporanguense com 28, 4 em quarto lugar o Grêmio Prudente com 25, em quinto lugar o Bragantino fica com 24 pontos, o Desportivo Brasil é o sexto com 23, em sétimo lugar o Marília com 20, em oitavo União São João com 19, em nono lugar União Suzano com 18, em décimo lugar o Sertãozinho com 18, em décimo primeiro o Lemense com 17, décimo segundo o Bandeirante de Birigui com 14, décimo terceiro a Itapirense com 13, 14 em 14º lugar o Ribeirão, o Rio Preto com 12 pontos, 15º São Caetano com 9 e a Matonense já rebaixada com apenas um ponto tem 16. A rodada em questão, penúltima rodada, que estava todo mundo já com a mão na calculadora. Sertãozinho e Desportivo Brasil, Sertãozinho vai vencendo por 2-1, o jogo está nos acréscimos. O Rio Preto vai perdendo para o União Suzano, o jogo também está nos acréscimos, 2-1 para a equipe do União Suzano. Red Bull Bragantino 2 vence o Grêmio Prudente por 3-2, jogo que você acompanhou aqui com a gente. Catanduva e Marília empatam por 0-0 em Catanduva. Agora, às 18 horas, vai começar Votuporanguense e Lemense, jogo lá em Votuporanga. Bandeirante de Birigui recebe o São Bernardo às 7 da noite. E o Itapirense recebe o São Caetano em Itapira, também às 7 da noite. Diego Pérez, fim de jogo aqui em Bragança Paulista. Com os gols da partida, a gente vai revendo aí. E você traz a análise do que foi esse jogão de bola aqui em Bragança. Olha, no geral, um bom jogo do Red Bull Bragantino 2, né? Que acabou conquistando o placar com certa facilidade, eu diria. Teve esse golaço, o primeiro gol do Diogo, que teve muita calma em chapar de pé esquerdo e colocar a bola na gaveta. O Bragantino ainda chegou em outras oportunidades antes do segundo gol. O segundo gol foi uma boa jogada trabalhada, né? Uma bola que o Wesley, que tinha acabado de entrar na segunda etapa, cruzou bem no segundo pau para o Caetano. Ele escorou para dentro da área e o Vinícius Lago, um lateral direito, chegou bem na entrada da área para de cabeça ampliar o placar. E o mesmo Vinícius Lago, que estava com muita liberdade pelo lado direito, acabou aproveitando a jogada do Cauê. O goleiro Luiz espalmou na finalização. O Vitinho não conseguiu dominar e aí sobrou para ele. E é o cara que estava com a estrela na partida, assim como o Diogo no primeiro tempo, Vinícius no segundo, e fez aí o terceiro gol. Só que o Bragantino relaxou muito na partida, né? Pensou que o resultado estava feito, foi lá o Grêmio Prudente, reviveu na partida e conseguiu dois gols aí, aproveitando principalmente as bolas paradas. O segundo gol é certo que foi uma bola trabalhada e contou aí com o Maranhão, que é um centravantaço, chegou ao seu oitavo gol aí na competição. Bragantino classificado, Grêmio Prudente classificado e um bom jogo neste sábado à tarde aqui em Bragança Paulista, Milani. É isso, e agora, última rodada. A gente conversava, a gente falava daquelas possibilidades. Cada torcedor aí que torce para a sua equipe, para as suas cores, está com a calculadora em mãos para fazer as contas e ver o que é que vai se suceder aí na última rodada. O Red Bull Bragantino 2 vai enfrentar o São Bernardo no jogo que acontece sábado, dia 23, às 3 horas da tarde. E a equipe do Grêmio Prudente, no Prudentão, vai receber o União São João sábado às 3 horas da tarde, todos os confrontos da rodada acontecendo na mesma hora e no mesmo dia. Diego Pérez, satisfação enorme tê-lo aqui conosco na nossa super transmissão. Grande abraço e até a próxima. Valeu, Gabriel Milani, valeu a toda a equipe do Futebol Paulista, da Federação, equipe FOA, partidaça aqui em Bragança Paulista. Milani, grande abraço. Valeu, Diego Pérez, e a gente ficando aí com as imagens do Ricardo Bueno, do Tapete Verde aqui do Nabizão. Mostrou pra gente toda a partida na direção do Rafael Bueno e direção geral do Du Lustosa. Nessa super parceria, FPF TV e Web TV FOA.
Grande abraço a você que ficou com a gente. Quase 2.000 pessoas, hein? Foi quase. Quase 2.000 pessoas. Quem sabe nos próximos jogos a gente ultrapasse. Grande abraço, muito obrigado por você ficar aqui conosco, um excelente final de semana. Tem mais jogo ainda para você curtir aqui no canal do Futebol Paulista. E na semana que vem, última rodada da primeira fase. Decisão. Quem vai passar, quem vai ser rebaixado, quais serão os confrontos. Muitas emoções nos aguardam no próximo sábado aqui na nossa super transmissão. Um excelente final de semana a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Paulistão, a Trace Cred é aqui no canal do Futebol Paulista.